Agora sim, hein, galera? Boa noite! Sejam todos bem-vindos aí, né? O doutor, vou precisar que você arreda um pouquinho para frente quando você for falar, tá? Porque nós tivemos alguns probleminhas técnicos aqui, mas já estamos ao vivo. Fala para nós como é que está o áudio, para a gente organizar certinho aqui para começar o nosso podcast. Temos um problema na plataforma do YouTube, então por isso estamos fazendo aqui hoje pelo o Facebook, né? A galera gosta até mais do Facebook, essa sala que é mais polêmico. Aí eu quero saber de vocês como é que está o áudio, se vocês estão ouvindo bacaninha aí, fala para nós como é que está certinho, para a gente poder conseguir fazer uma melhor transmissão. Gente, olha só, o meu áudio aqui, até então, está aparecendo, está tudo ok, né? Espero que esteja saindo para vocês também, os meus comentários aqui. A galera já está entrando aqui aos pouquinhos. Tem aula. Inclusive, um sumido apareceu, o Rodrigo Bernardes, o desaparecido. O que é que um podcast onde tem Henrique Lazzarotti, tem Paulo César, tem Giza, não fazem? Ressuscita até os desaparecidos aqui. Então, quero agradecer a você que está com a gente aqui, nesse momento do nosso Falou, né? Essa nova versão, né? A minha esposa não gosta muito desse nome podcast, não. Faz um caminho muito pra você, não. Fala, tá bom, então fala programa, fala. Lá, o que você quiser falar, né? Quero mandar um beijo para minha esposa, que está lá em casa, lá, mas a minha filha, né? E a todos que estão aí junto com a gente aqui nesse momento. Daqui a pouco eu começo a citar todo mundo, mas deixa eu apresentar quem já está aqui. Quero dar boas-vindas aqui ao doutor Henrique Lazzarotti. O Henrique já é carta registrada aqui da nossa programação, sempre está aqui contribuindo para a utilidade pública. Seja bem-vindo, viu, Henrique? Boa noite, Alain, Giza, Paulo César, a todos aqueles que estão nos assistindo agora. E é sempre um prazer estar aqui com você para a gente fazer esse debate necessário, né, que é a questão da moradia aqui. É o Paulo César. E do lado do Henrique, a polêmica. Alguns chamam de barraqueira. Tudo que você quiser chamar, gente, viu, gente? Está aqui. Seja bem-vindo. Mas barraqueira pela causa boa, tá, gente? É barraqueira para falar. Não, essa aqui é excelente. É pessoa que busca e está sempre lutando pela causa do outro, não só dela. Boa noite, Jesus. Boa noite, Alain. Boa noite, Henrique. Boa noite, Paulo. Meu boa noite todo especial aí, né, pro pessoal do Amai, está aí, né? Não vou falar nome por nome porque é muita gente, né? Pessoal também do Águias, que somos, né, ali, os desabrigados, né? Nós somos Solidário, né? A eles, né? exatamente, nós somos o grupo, né, remanescente, vamos dizer assim, né, dos desabrigados restantes, né? Porque teve o grupo dos desabrigados relocados, né? E nós, o grupo dos desabrigados remanescentes, que é o Águias 2. Então, o meu boa noite todo especial aí dos meus companheiros desabrigados. Bacana. E do meu lado aqui, ele que chegou para ficar, gente. Esse cara aqui, eu queria saber onde ele estava na época que eu era vereador. Você não morava aqui, não, Paulinho? Vai, fala aí. Boa noite. Boa noite, Alain. Boa noite, Henrique Lazzarotti, Gilberto e a todos que estão nos acompanhando. Eu, como havia mencionado, na minha comunidade, 30 anos, e boa parte desse período do Ministério, sempre estive envolvido nas questões acadêmicas. Então, eu não era muito de externar, assim, publicamente. Então, por isso que Que a gente te conheceu. essa... É. Então, nós vamos estar abrindo aqui a temática, mas deixa eu dar um alô para todo mundo, tá, que vocês brigam comigo, tá? Vou começar aqui com a Fabiana, né, que está com a gente, Fabiana Rosa. Obrigado, Fabiana. A Gláucia, grande doutora Gláucia, também está com a gente também. O Emanuel, grande Emanuel, grupo A Mais Empresa aqui, né? O Edmilson também está usando aqui a conta da esposa, mas eu sei que é o Edmilson que está lá. O Agnaldo Samarino, né? Né, o homem mais macho de Vinité está também aqui. O João de Barra! João de Barra, está sumindo, João de Barra. Depois da eleição você não apareceu mais, não, hein? A Gorete também está aqui. A Kátia Lazzarotti, a mamãe está aqui, ó. Está aqui com a gente aqui. Uma galera bacana aqui. Olha só, o Ismael puxando nossa orelha que está atrasado, mas estamos aqui. Conseguimos fazer aos trancos e barrancos, né? O Rodrigo Bernardo está aqui, ó. Boa noite, meu povo lindo. Lindo. Axé para todos e todas e todes. Vamos meter o sapo. Ah, rapaz, a galera está aqui em peso. Então, galera, é o seguinte. Hoje, o tema
que nós já trouxemos inúmeras vezes aqui na rádio, né? Hoje com novo nome, mas é tudo Web Rádio. Gente, agora tem esses nomes chiques aí. É essa questão do desabrigado. É claro que já tem pessoas hoje que estão assentadas, né, Giza? Lá no, nos apartamentos. Alguns satisfeitos, outros estão tá morrendo de raiva com uma situação que vive lá. Ah, é problema, sim, problema. É falta de água, é falta de estrutura. Então, não resolveu totalmente o problema. Que uma coisa, as pessoas que estavam morando ali no que era seu, no seu terreirinho, criavam suas galinhas, seus porquinhos, e agora não pode mais. Giza, vamos começar essa introdução. Como é que está a situação do desabrigado hoje em Milité? Pois é, pessoal. A situação dos desabrigados hoje em Milité continua praticamente a mesma do que 2020. Você está doido. Praticamente a mesma coisa. Pasmem. Hoje, né? Hoje é dia 26, não é isso? Isso, 26. Dia 26, né, de janeiro de 2023. Anteontem, nós fizemos um protesto, né, uma lembrança, porque nós fazemos todos os anos, né, essa homenagem aos que se foram, né, na Água de Minas. E com uma dor enorme no coração, vocês podem ter certeza disso. Para a gente que faz isso, é como se a gente revivesse tudo aquilo novamente. É uma dor que não passa, não há o que se fazer para que essa dor passe. E, em contrapartida, nós fizemos um pequeno protesto, tá? Para lembrar o nosso executivo e o nosso legislativo, né, de Ibirité, que nós continuamos sob risco, e sob risco geológico, sob risco muitas das vezes altíssimo, como é o caso da Água de Minas, como é o caso agora do Parque Elizabeth, como é o caso do Redenção e outros tantos bairros de Ibirité. Porque se tivesse sido resolvido, Alan, o problema em 2020... Exato. Não teríamos essas pessoas hoje, de 2021 e 2022. Então, virou uma bola de neve, né? Então, foi juntando de um ano para o outro, e hoje aí deu um boom gigantesco, que é todos os desabrigados de todos os bairros sobre áreas de risco, e nada está sendo feito. Aí, quando a gente cobra, nós somos a oposição. Pois é, eu vou pegar aqui o doutor Henrique, porque o Paulo vai fundamentar algumas coisas, que eu acho que algumas perguntas que estão aqui, o Paulo vai poder responder. Mas, ô Henrique, desde quando começou essa luta, né, esse envolvimento, por parte do poder público, eu, particularmente, até hoje não vi nenhum pingo de respeito e dedicação, de fato, para a causa. Como é que você está enxergando isso? Como é que você tem acompanhado essa situação? Olha, Alan, é lamentável a forma como o poder público municipal trata essa situação da moradia em Ibirité, né? Nós temos informações, né? A gente já acompanha essa questão da moradia na cidade há muitos anos, né? E outras companheiras vêm também trazendo essa memória para a gente. Já no ano de 2009, 2010, a época, por impulso aí do governo federal, que naquele momento investia muito nos programas de habitação popular e tudo. Exato. Foi feito um plano, né, de habitação de interesse social em Ibirité. Eu estou falando aqui nos idos de 2009, 2010, quer dizer, prefeito Laércio Dias, depois a gente teve Pinheirinho e William Parreira, em que já se colocava naquela época um número muito elevado de pessoas sem moradia em Ibirité. Já era grande, já. Já, né? Era, salvo engano, já era de mais de 10 mil pessoas naquela época, com uma projeção de aumentar bastante nos próximos anos, nos anos subsequentes. E nada tinha sido feito até que aconteceu aquele desastre fatídico lá, né, em que, felizmente, matou essas quatro pessoas, né? E, naquele calor dos acontecimentos, o poder público, e também houve uma mobilização nacional, o estado de Minas Gerais estava muito atingido naquele momento, fez aquele investimento, né?
Mas o que a gente lamenta é que, passados esses anos, esses já quase 3 anos, a gente vê que, até naquele momento, conseguiu se pensar em primeiro lugar na reeleição, na política. Os critérios não foram transparentes. Falaram numa questão lá de sorteio, mas há muitas controvérsias sobre isso. Muitas pessoas questionam isso, pessoas que sabem que tinham elementos para estar, vamos dizer assim, numa lista de prioridades, né? Pessoas maneiráveis, tal, que foram esquecidas e colocadas de lado, provavelmente por esse motivo. Então, a gente sabe que está chegando agora, no próximo ano, 2024, eleição. Então, esse ano é um ano deles começarem a querer mostrar alguma coisa, porque aí vão prometer mais uma vez e tal. E vão tratando essa questão sem a devida urgência que ela tem. O dinheiro foi aprovado, o recurso para a segunda obra foi já aprovado pela Câmara, né? Isso. E nada acontece. Parece que o calendário eleitoral é o que... É o que move a cidade, né? Exatamente. O Paulo, o que acontece? Nós temos aqui uma situação, e pegando o gancho que o Henrique colocou aqui, sobre essa... Você que é um grande defensor, como eu também, de conselhos. Né? Eu fui duramente atacado e criticado na época da votação do orçamento 2019 da PPA, né? Na época na presidência da Câmara, de alguns, quando eu abri a boca e falei que vereadores deveriam andar, não era de braço dado, não, é um carregando o outro, vereador andando lado a lado com o conselheiro, porque o conselho ele está focado diretamente em determinada causa e o vereador está ali para fiscalizar, e o conselheiro ele não tem que ter aparelhamento diretamente com a máquina, por mais que ela tenha ali os seus 2 anos de gestão e os 2 anos de sociedade civil. Né? Você acredita que os conselhos organizados começar a ter uma luta maior para ter conselhos organizados pode ser uma solução para começar a ter resultado na cidade de Belité? Sim. Os conselhos, eles são importantíssimos para o município, mas eu não posso deixar de registrar a minha indignação e a frustração com esse legislativo. Nós temos um legislativo deficitário. A começar, eu até, na minha opinião, eu até pontuo que o senhor prefeito, William Parreira, provavelmente essa lei 2292-2020, provavelmente ele não se atentou para isso, mas a minha crítica, ela vai também à Procuradoria do município e também da Câmara de Vereadores. Essa lei, ela dispõe sobre inclusão de representantes do poder público na composição do Conselho Gestor do Fundo Municipal de Habitação de Interesse Social. É vergonhoso os itens que aqui foram elencados. Primeiro ponto da minha crítica é essa lei. E aqui nós precisaríamos do legislativo atuante para readequar, para modificar esses dispositivos que são dispositivos extremamente obscuros, são dispositivos que confundem para quem estuda a lei, para quem observa, confunde. O secretário municipal, na minha opinião, deveria ter um lapso temporal de 4 anos, que é o período em que, né, no primeiro mandato, e aqui são 5 secretários, deveria especificar o nome completo desses secretários, e eu me refiro à lei 2292-2020. Os vereadores deveriam ter um lapso temporal de 2 anos, porque a cada 2 anos tem a eleição na Câmara dos Vereadores. O representante da Ordem dos Advogados deveria ser advogado com o número de ordem, para que todos tenham conhecimento qual é o advogado que integra. Aqui eu entendo que um lapso temporal de 4 anos. O representante da defensoria, o nome do defensor e o número do MADEP, para identificar o defensor. O representante do Conselho Municipal de Direito da Mulher. Esse dispositivo e esse outro, Gil, que eu lembrei de um questionamento seu, que é de extrema relevância, 4 representantes de movimentos populares. Aqui faltou, foi um desleixo, aqui foi uma desatenção por parte do legislador que, na época, redigiu. Faltou uma discussão maior. Ao meu ver, aqui deveria ter um termo de compromisso desses representantes
e especificar o nome dos representantes que integra esse inciso décimo. Então, com essa lei completamente, completamente, desculpa a expressão, mas avacalhada, nós precisaríamos do legislativo para readequar, para modificar. Além disso, o artigo 249 da lei orgânica também, que rapidamente, Alan, só para não perder aqui a linha do raciocínio. Vamos continuar, doutor, está ótimo. Só para não perder a linha do raciocínio. Peço sarrafa aí mesmo para o povo entender, principalmente vocês, vereadores, para entender como é que passa legislação. Esse artigo 249. Vai, doutor. Esse artigo 249, eu defendo não só que tenha eleição desse biênio, porque em conversa com o vereador Neto, eu fiquei extremamente indignado e revoltado, porque ele disse para mim que não teve eleição no primeiro biênio. E isso é uma falta de respeito com a população. Porque, no mínimo, deveria ter essa eleição no primeiro biênio. E ele disse que não teve nunca a Câmara. Então, aproveitando aqui o momento, Alan, além desse conselho da Lei 2292 de 2020, readequar esse artigo 249 da Lei Orgânica, no sentido que, aqui aponta no inciso 3º do artigo 249, três cidadãos brasileiros nato com mais de 35 anos, modificar isso aqui, alterar para 18. Porque isso aqui é um absurdo, esses 35 anos aqui. Então, isso aqui teria que alterar para 18 anos incompleto para incentivar os jovens também a participar da vida pública. Mas não tem jovem da forma que está, não tem como. 35 anos não dá. Então, teria que readequar esse 35, eleitor do município, dos quais um será indicado. Isso aqui é uma aberração. O prefeito não tem que indicar, isso tem que ser na eleição. Nada de indicação, nada de atrelamento. Aliás, de atrelamento de pessoas do povo com agente político. Então, aqui teria isso que... acontece em todos os conselhos, Paulo. Né? Isso hoje tem que fazer uma alteração, então é na lei orgânica. Não, na lei orgânica, e tem uma parte específica só para os conselhos, e vou explicar isso aqui. Tirar de indicação. Tem isso aqui da poder para o prefeito, e o prefeito já está poderoso demais. Vamos modificar. Indicar por eleição. Outros dois eleitos. Isso é uma aberração para um município de quase 200 mil habitantes, você tem dois. Entendeu? Isso aqui é vergonhoso. Então, aqui, eu defendo o quê? Fazer uma modificação, alterar por região 10 conselheiros. E esses 10 por região, nós temos o quê? São 4 ou 5 regiões. Não sei o que eu sei. É, 5 regiões. Então, se for 5 regiões, 10 conselheiros, de 5 a 10. E esses conselheiros vão assinar um termo de compromisso, ter uma resolução regulamentando isso, de modo que eles não passem por uma. Por uma avaliação prévia, sim. Que não responda a processo criminal, enfim, ter uma análise subjetiva, assinar um termo de compromisso e não ter ligação com nenhum agente político, bem como não receber nenhum valor, nenhuma remuneração, de ser totalmente independente. E para finalizar, eu penso que nós precisaríamos, no âmbito da lei orgânica, readequar esse artigo 249, porque ele está completamente defasado, arcaico, esse artigo 249, bem como modificar essa lambança dessa lei 2020, que isso aqui foi agora recente. Até que a lei orgânica, me parece que ela é da década de 90. Mas essa lei 2020 é vergonhoso. Aqui vai minha crítica de extrema indignação. A procuradoria da prefeitura, que esses procuradores não se tentaram contra isso, essa lambança dessa lei, e também a Procuradoria da Câmara de Vereadores. E o pior de tudo é os vereadores, que estão deixando de desejar, eles não estão trabalhando, que vem ficar por aí elogiando o que é a obrigação do Executivo, deveria se atentar isso aqui, ó, a questão da lei. Olha só, doutor Paulo, eu acho que tem muito mais para falar. Você vê, eu nem sabia que você estava com você preparado. Eu já fui direto nessa linha do conselho, porque eu sei que a importância, porque as pessoas, ô Henrique, elas perguntam assim, tá, beleza, vocês estão aí fazendo live, o que vocês têm para poder falar que tem que resolver? Porque as pessoas acham que nós vamos tirar o nosso tempo para vir aqui para ficar dando de reclamão. Só que nós estamos dando aqui, que eu sei que tem vereador assistindo a gente, alguns corajosos podem se manifestar, né? Vai ser lembrado aqui, é até bom para a gente saber quem está vendo a live, porque muitos veem depois, que a gente não está fazendo live aqui para poder ficar reclamando, não. É para dar, inclusive, sugestões, Henrique. Você que é um cara estudioso, que avalia toda essa questão, porque a questão aqui não é só falar. O Paulo aqui, ele pega a lei, mostra onde é possível ter alteração. Mas nós também temos que ter um executivo que faça cumprir a lei, né? Exatamente. Agora, eu queria pegar a lista do que o Paulo falou, que você acabou de comentar agora,
para explorar um pouquinho o que podem ser as causas de todas, esses esquecimentos, esses apagões. Essas proezas, né? Essas proezas aqui de Birité. Depois eu vou falar que não tem nada de proeza. O problema dos conselhos aqui, a gente sabe, é uma coisa crônica. Já era muito ruim no tempo dos Pinheiros e conseguiu ficar ainda pior na gestão de William Barreto. Eu fico muito triste em ter que dizer isso, porque é um governo que naquela primeira eleição vem para poder trazer áreas novas para a política de Birité e conseguiu aprofundar as piores mazelas do que tinha aqui na política municipal. Mas sobre as causas, eu queria dizer, inclusive já até foi objeto de um debate nosso aqui, Alan, no seu programa, sim, que é a questão do nepotismo, né? Os nobres vereadores, alguns deles, eu não sei, isso também pode variar ao longo do tempo, têm uma mania de querer nomear parente, colegas e tudo no Poder Executivo. Isso acontece. Naquele momento, isso aqui foi denunciado para mim. Os ouvintes denunciaram, então a gente fez um debate sobre isso. É muito ruim que pessoas, 15 pessoas dentro de Birité, que recebem um mandato popular, uma coisa tão, tão nobre, exatamente, uma função tão nobre, tão especial, né? Dos quase 200 mil habitantes, são escolhidos 15 para desempenhar. Essas pessoas renunciam à sua própria independência por causa de um cargo para a esposa, ou para o marido, ou para o filho, para a filha, para o sobrinho e tal. E aí se tornam totalmente dependentes, nulos, né? Eu queria até comentar uma coisa esdrúxula que aconteceu aqui essa semana, não vou revelar nomes, porque não convém, mas eu fiquei sabendo que no final do ano passado, a gente, no apagar das luzes do ano, foi rejeitado um pedido de CPI. Foi? Relativo àquele caso lá do vereador de outro município a mais de 100 quilômetros de Birité, que trabalha na prefeitura. Ninguém entendeu até agora. De Jeceaba! Atenção, Jeceaba! A caravana está chegando. Provavelmente ele é aquele que tem poderes especiais e ele consegue estar em dois lugares ao mesmo tempo. Onipresente. Mas então, no bojo dessa discussão aí da CPI que se tentou lá na Câmara, eu fiquei sabendo que o pedido, o requerimento de CPI tinha sido derrotado no plenário pela maioria dos vereadores. E aí a coisa que me assusta... Houve até justificativa. É porque a CPI, Alan, eu acho que é vergonhoso que a Câmara dos Vereadores, até queria pedir um esclarecimento para o procurador da Câmara, que eu acho que é o Dr. Wagner Miguel. Agora. É o seguinte, a CPI ela é um instrumento das minorias, ela não precisa ser passada no plenário. Se fosse assim, ela seria um instrumento das maiorias. Ela é justamente um instrumento das minorias. É que o Birité, ela se tornou um instrumento das maiorias. Então, 5 vereadores assinaram um pedido de CPI. Caberia ao presidente da casa fazer a leitura do requerimento, conferir se os requisitos estavam presentes, nomear o presidente da CPI, o relator, e pedir aos partidos que designassem seus membros, nada mais. Exatamente. E eles enterraram de maneira ilegal uma CPI. Então, eu acho que todo o agente público tem o dever de rever os seus atos ilegais. Como a Câmara de Birité cometeu um ato ilegal, né, enterrando uma CPI que preenchia os seus requisitos para ser instaurada, seria de bom tom, seria de bom senso, de honestidade, que a própria Câmara revisse esse ato e instaurasse a CPI que foi proposta lá no final do ano passado. Claro. Porque, senão, as pessoas vão ter que ser denunciadas na OAB, as pessoas vão ter que ser denunciadas no Ministério Público, porque uma coisa dessa é uma aberração e não pode acontecer. Tá, inclusive, Giza, até para as pessoas entenderem, CPI é um ato de investigativos. Ou seja, ela vai apurar, inclusive ela até ajuda. A CPI ela não só pune as pessoas, não. Ela até revela, de fato, injustiças por parte de acusações que muitas vezes são inverdades. Pode verificar que o governo que é sério, que se preze, ele não tem que ter medo de investigação. O que nós vimos, Giza, foi vereadores, inclusive justificando o emprego do vereador, né, colocando que a CPI era uma perseguição política ao prefeito. Como é que você como moradora, como desabrigada, morador não, que você está morando, né, aleatório, né, que a sua casa está lá deteriorada. Como é que você, como cidadã, você encontra força para ainda estar, depois de 3 anos da desgraça, ainda acreditando que pode melhorar isso aí? Na verdade, tem um ditado que diz que a esperança é a última que morre, né?
Mas no meu caso, eu não tenho nem como desistir. Uhum. Eu tenho pessoas especiais na minha casa que dependem de mim. Se eu desistir hoje, quem vai cuidar deles? Você é forte. Não tem como. Imagine uma pessoa que é o esteio da sua casa. Se você sair, a casa cai. É o que acontece comigo. Então, muitas das vezes as pessoas me veem sorrindo, brincando, mas eu preciso disso, porque senão eu não suporto. Quem me conhece de perto sabe muito bem as situações e as mazelas que eu passo dentro da minha casa, com toda a situação que eu vivo com os meus filhos. E a chegar ponto de pessoas de dentro da prefeitura, na última instância, na última reunião que nós tivemos, o secretário, né, o ex-secretário, chegou para mim e falou que eu usava os meus filhos. Olha que absurdo, hein? Eu usava os meus filhos, sabe? Eu peguei e falei para ele, você cala a boca. O Henrique estava do meu lado, Giza, calma. Porque a pessoa chegou ao ponto de absurdo, um absurdo de querer, como é que eu digo? Me colocar numa situação que ele não vive dentro da minha casa, ele não viveu dentro da minha casa, ele não passou. Absurdo. E aquilo que o doutor Paulo colocou aqui, sobre esse absurdo aí de 2020, doutor Paulo, a questão é que eles não queriam ninguém da comunidade xeretando lá dentro da prefeitura para saber os absurdos que foram feitos dentro da prefeitura contra os desabrigados. E ainda tudo continua. Tudo que foi feito contra os desabrigados, todos dentro da prefeitura tiveram o dedo colocado na ferida dos desabrigados. Todos. Foi o secretário do social, foram as pessoas estiveram, todos. A responsabilidade foi de todos ali, sabe? Do prefeito, os vereadores, todos que não fizeram nada. A culpa é de todos. Porque não fizeram. Tem pessoas aqui me perguntando aqui se vereadores chegaram para nos ajudar. Não, Rodrigo Venades, não. Os vereadores não chegaram para nos ajudar. Sabe quem estava na época nos ajudando? Alan, quando era vereador. Mas mesmo assim, foi mais, apanhou tanto quanto nós, para você ter uma noção. Então, assim, hoje, o Agnaldo Samarino está me perguntando aqui também se o vereador Alexandre Braga vai continuar, né, porque ele foi nomeado pelo o então presidente da Câmara, o ex-presidente da Câmara, nomeado, o Daniel. Foi votado, foi nomeado. Né? Então, você está certo, está errado. O que acontece? Foi nomeado para que ele fosse o representante, né, da comissão, da nova comissão dos desabrigados, para nos acompanhar daqui para frente. Ah. Só que agora, ele não pode mais, né, segundo eles, porque agora ele é o presidente da Câmara. Sim. Só que ninguém chama os desabrigados para as reuniões. Ninguém fala sobre aumento dos aluguéis, tá? Os desabrigados estão indo parar em UTIs, estão indo parar nos hospitais, nas UPAs, com pressão alta, com vários tipos de comorbidades. As crianças estão adoecendo em casas alugadas, tá? Por quê? Porque as casas, os R$400 que são pagos, né? Que são oferecidos, fornecidos, migalha, né, para os desabrigados, não atende de forma alguma a demanda de uma casa decente para os desabrigados. Não atende. Então, as pessoas estão tendo que tirar de alimentos, eu já cansei de falar isso, tiram de alimentos, tiram de vestuário para crianças, né? Porque as crianças vão crescendo. Imagina, verdade, a criança verdade. Que vestia há 3 anos, a criança tinha 1 ano, hoje ela tem 3, né? A criança vai ficar com um sapato a vida toda, uma roupa a vida toda, né? São 3 anos que nós estamos esperando. 1.097 dias hoje, no dia de hoje, o dia dessa live aqui. Então, gente, são tantas demandas, são tantas irresponsabilidades com o caso dos desabrigados, que muitas das vezes me faltam palavras para nomear o prefeito, sinceramente. Pois é, eu sei que... Gostaria de soltar um monte de nome, mas. Demais! Mas segura aí, né? Pegando aqui o gancho para passar para o doutor Paulo novamente, eu estou fazendo essa roda aqui, é uma roda viva mesmo, gente, para a gente conseguir ouvir todas as opiniões. E um assunto que não podemos deixar de falar, que é a questão do emparelhamento da Câmara Municipal,
né? O Rodrigo Bernardo diz, Alan, o emparelhamento da Câmara Municipal, ele se inicia quando não se cria lideranças comunitárias independentes dos poderosos, lado A ou B. Aí não representa o povão. Algumas pessoas até falam, não, mas nós já elegemos o cara para ele representar o povo. Aí nós elegemos, os caras não cumprem o papel deles, e a gente tem que ficar se organizando o tempo todo para poder fazer eles trabalhar. Essa semana, eu vou citar o nome, vocês já devem ter visto aí na rede social, eu vi o vereador chorando, emocionado, porque inaugurou uma lojinha com um projeto lá. Não é nem a função, passa muito, mas muito longe com a função dele. Eu não vi ele chorando, Giza, pelo desabrigado. Eu não vi ele chorando até hoje pelas mazelas que a cidade está vivendo. Mas estava chorando ao lado dos familiares dele, dos assessores, dos queridinhos. Você sabe muito bem o que eu estou falando. É doloroso você perceber, Paulo, que os vereadores de Birité ainda não estão trabalhando como vereadores. E eu desafio aqui, que eu sei que tem assessor de vereador assistindo. Por quê? Ir lá fazer videozinho. Ah, mas eu acompanhei o fulano, eu fui lá. Não, gente. Trabalho de vereador principal chama-se fiscalizar. E o legislar não é fazer a lei, é fazer cumprir, ajudar a fazer cumprir as mais de 2.480 e cacetada que já existe no município. Então, gente, como é que você enxerga isso, Paulo? Porque muito se fala da independência entre poderes, mas em Birité se vê uma Câmara praticamente sujeita ao prefeito. Em cima dessa observação, diz o artigo 104 do Regimento Interno da Câmara de Vereadores, solicitar por intermédio à mesa informações ao prefeito sobre fatos relacionados com matéria legislativa entrante ou a fiscalização da Câmara. Pois bem, infelizmente, alguns vereadores esquivam do seu papel de fiscalizar. E quando eu digo fiscalizar, é acompanhar os atos do executivo, a título de exemplo, o próprio portal Transparência da Prefeitura. Algumas informações, elas não são divulgadas, e esse papel caberia o vereador plenamente atuar nas suas atribuições de fiscalizar, de requerer essas informações. E também, esse atrelamento, esse vínculo, esse relacionamento excessivo com o executivo, isso tem sido prejudicial para a população. Então, o que é que alguns têm feito? Eu observo aqui, não só o Tones, mas vários do município têm se esforçado, de alguma forma, para levar informação e falta um parte essa atuação de independência, vereador que tem projeto social. Eu não sou contra projeto social. Eu penso que o município, como Ibirité, que é um município carente, é um município que não tem a arrecadação como alguns outros da região metropolitana têm. Só que eu percebo, Alan, que alguns desses vereadores, eles enfocam mais no projeto do que na sua essência, que é a fiscalização. Então, isso acaba que prejudica. Isso dificulta. E isso respinga naquele município mais afastado, mais distante, porque muitas das vezes as coisas estão acontecendo, não tem assim, aquela atuação mais efetiva. Por isso que, quando eu critico que é um legislativo tartaruga, quando é um legislativo omisso. Você tem o tartaruga. Quando é um legislativo. O tartaruga está mais rápido que esse, hein? Tartaruga mais rápido. Mas assim, tem essa crítica, é nesse sentido. Não é ofensivo a pessoa. Do representante privado, mas é como pessoa pública, que infelizmente, tem deixado a desejar. Algumas reuniões que eu participei na Câmara, eu fiquei assim, eu me senti humilhado, eu me senti constrangido em observar vereador de usar o espaço aonde que deveria levar ao conhecimento da população as suas tarefas, as suas atividades, e ficar elogiando agentes do legislativo. Então, assim, quer elogiar, quer afagar, quer acariciar essas pessoas, fora do ambiente público, fora da casa legislativa. Leva para casa. Porque aquele espaço é casa do povo, tem que ser levado a sério. E eu tenho a percepção, Ana, que nem todos levam a sério a coisa pública. Olha só,
tem muita gente comentando. Vocês me desculpem, mas dá para a gente ler todos os comentários, né? O pessoal está mandando aqui. Mas a gente, aos pouquinhos, nós vamos tentar, né, abrir aí a oportunidade para perguntas. Se você tiver perguntas, quiser falar alguma coisa aí, a gente está à disposição aqui. Mas uma coisa, a gente não pode deixar, né, de sempre estar lembrando, Gisa, porque cai sempre no esquecimento essa questão da morte dessas vítimas, né, que aconteceu aí nas chuvas. Além, lá na Água de Minas foram 3 ou 4? 4. Então são 5, porque tem o Torresmo também que morreu na perto do Gurumi, também, então são 5 vítimas. E assim como entre ontem e hoje está tendo manifestações aí em todo o Brasil das vítimas, aí, tanto a de Brumadinho lá, quanto também daquela da Boate Kiss, que foram 240 mortos, depois das 500 e cacetada, né, juntando todos que morreram aí, não vai trazer ninguém de volta, mas cai no esquecimento, é como se, tipo assim, não, morreu, acabou, né, e realmente as pessoas que conviviam ali perto com essas vítimas, parece que se passa um filme todo dia na cabeça, né, gente? Todos os dias, até hoje, né, 3 anos depois, tem pessoas que falam comigo: Gisa, eu não consigo descer lá na Água de Minas. Eu não consigo ir lá, eu não consigo passar lá. Essas pessoas participaram, né, de tudo que aconteceu ali, sabe? O dia 24 de janeiro, para nós, de 2020, foi um dia, assim, de terror, né? Às 9h15 da manhã... 24 de janeiro. 24 de janeiro de 2020. Ou seja, está vendo? Ontem fez aniversário. 24 de janeiro de 2020, às 9h15 da manhã. É uma data que eu, particularmente, jamais vou me esquecer, tá? Então, assim, a gente que estava ali, que ajudou, que no meu caso, liguei para a CEMIG para que desligassem a energia, mesmo tendo meu filho ligado na energia, no oxigênio, eu pedi para que desligasse, tá? Liguei ele na garrafa de oxigênio reserva. Depois chegou uma pessoa ali, né, e emprestou outra garrafa, porque já estava no final, a dele, tá? Para que desligasse, que as pessoas estavam passando ali no meio da água, no meio da lama, do barro ali, com risco de ser eletrocutadas, no ato do desespero, para ajudar, entendeu? E veio outra levada de deslizamento, foram 2 deslizamentos, foi só 1, né? Então, assim, se vocês passarem hoje lá na Água de Minas, vocês vão passar num corredor extremamente estreito, vocês não têm como passar. E, pasmem, o mais absurdo, pessoas que ainda não conseguem entrar nas casas deles, como é o caso da Adriana, teve o aluguel dela cortado. Tem 6 meses que a mulher não recebe o aluguel dela. Tá? Então, várias pessoas ali da Água de Minas que a gente está pedindo para que coloquem novamente no aluguel. São só R$400. E é isso aqui. É uma tristeza muito grande, sabe? E a gente está falando, pedindo, né? Já teve aí, quando eu sempre falo isso, Alan, porque as pessoas acham que a gente está puxando sardinha. Não, entre um espaço de tempo, né, doutor Paulo e Henrique, um espaço de tempo curto que o Daniel Belmiro esteve na prefeitura, nós tivemos as reuniões e tivemos resoluções pequenas, mas que deu resultado no curto espaço de tempo. Verdade. Não fazem porque não querem fazer. Simplesmente não querem. As pessoas estão na linha de fogo e eles sabem dos riscos. O MT já pediu, mais morte, né? Com certeza, né? Já pediu para tirar as pessoas. Aí sabe o que, que é que estão falando? Aí eles não querem sair de lá. A gente notifica e eles não querem sair. Aí vocês me falam uma coisa: um aluguel de R$400, as pessoas já saíram e já voltaram 2 vezes. Aí corta o aluguel delas. Como é que as pessoas vão ficar daí a 3 meses? Inclusive aqui... Ela é incógnita. O Henrique, aqui, a Tânia Fernandes aqui, ó: perdi minha casa, tive que ir para o aluguel, só recebi 2 meses, agora estou sem pagar aluguel, pois eles cortaram o aluguel dela. Né? Estou envergonhada. A gente, mais uma vez, a gente coloca essa situação, e você que está assistindo, compartilha esse vídeo, manda para o vereador. Ô, vereador, tá vendo aqui, ó? Vocês são liderança. Aí você: não, não vou ver, não, porque ele tá dando ibope pro fulano, pro ciclano, porque fica assim.
Porque tem gente dentro da prefeitura, Henrique, que fica, quando fica sabendo que vai ter live como a nossa, eles começam a ir nas lideranças para poder falar assim, que não vai dar nada, não, esses caras não sabem nem falar. Fica desmerecendo, e, ao invés de entrar em contato, olha, nós também queremos o direito de resposta. Hoje, diante de centenas de problemas relacionados à habitação, o que, que seria importante, na sua opinião? Uma criação de uma Secretaria de Habitação para você, você acha que amenizaria o problema? Ou a gente volta novamente naquela primeira pergunta dos conselhos? Você acredita que uma Secretaria de Habitação, como já existe em alguns municípios, funcionaria, Milité? Alan, naturalmente, medidas administrativas, como a criação de uma secretaria ou de uma empresa pública que cuide da questão da moradia da popular, de interesse social, claro que isso pode ajudar. Mas o que existe, de fato, o problema é o problema político. Né? Existe uma compreensão de que o poder pertence ao aquele que recebeu o mandato e não, ele não exerce o poder em nome do povo, ele exerce para ele mesmo. Exato. Esse é o fato. Né? E a gente tem inúmeras provas disso aqui dentro de Birité. Eu sei que muitas pessoas vão discordar de mim, mas vejamos. A questão da duplicação da MG-040, 58 milhões de reais. Né? Eu pergunto se esse é o problema mais, vamos dizer, importante, nesse momento, mais urgente a ser resolvido nesse momento de Birité, se não seria eliminar todas as filas em relação às pessoas que estão desabrigadas, estão no aluguel social. Pois é. Né? A gente sabe que a obra lá da MG-040 é importante, mas ela não é mais importante do que a questão da saúde, do que a questão da educação, do que a questão da moradia. Então, é uma inversão de prioridades que acontece porque o nosso sistema político eleitoral é totalmente distorcido. Então, é aquilo que, pegando um gancho aqui naquilo que eu falei um pouco agora, depois que a classe política foi eleita, né? Então, vereador e tal, que faz seu conchavo ali com o prefeito e tudo, mas a gente pode voltar antes, como o Paulo estava dizendo, estava relatando, não é ser contra a pessoa ter um projeto social. Inclusive, é lícito que a pessoa use isso para mostrar suas qualidades e que ela é uma liderança e tal. Eu sempre digo, até antes de ser vereador. Mas uma vez que ela se elegeu, ela precisaria se concentrar, claro, nas funções que só ela tem. Porque, veja bem, eu, se eu quiser, amanhã eu posso criar um projeto social. Não, eu sou vereador. O vereador também pode ter um projeto social, mas eu não posso legislar. Eu não posso fiscalizar o executivo na função de vereador. Então, eles têm algumas prerrogativas, algumas funções que nós não temos. Então, seria uma coisa correta, digna, dizer assim, olha, eu fiz o meu trabalho social aqui, agora deixo ele para uma outra pessoa que vai dar sequência. Sim, e vou me concentrando nas minhas tarefas. Não, mas ficam ali alimentando aqui. E muitas vezes, na maior parte das vezes, atrelado esse projeto ao executivo. Exato. Recebendo ali benefícios e tal para poder se beneficiar. Então, é um sistema político totalmente viciado, né? E tira, isso que é o importante, tira a liberdade das pessoas. Então, quando a gente pensa do ponto de vista administrativo, é claro que tem uma secretaria focada com profissionais competentes para esse tipo de política pública, seria ótimo. Mas se a política que está por trás for essa política que existe hoje, do coronelismo, do mandonismo, da perseguição, da violência política, isso não adianta nada. E a gente chega em alguns casos, a Gisa estava dessa reunião aqui que a gente teve com o prefeito interino Daniel Belmiro. Sim. A coisa é tão gritante, Alan, que aquele que era o secretário de desenvolvimento social na época, o pastor Elias, a gente colocava uma questão que é absurda, e eu queria que todos aqueles que estão nos acompanhando agora soubessem disso. Circulava a época, no final do ano, do meio do ano passado, no final do ano passado, que haviam 40 apartamentos vagos lá no condomínio, que foi construído para famílias desabrigadas. Estão até hoje. Circulava essa informação, não confirmada e tal. O secretário, na mesa de reunião, fala assim, não, são 4 apartamentos e tal. E ele foi desmentido na mesma reunião. Olha só, por uma servidora que foi encarregada para fazer lá uma auditoria. Ei, pastor. Então, assim, não sabia nem onde é que estava o negócio. Foi desmentido por mim e por ela. É, não, mas por ela, porque assim, ela foi lá cumprir essa função em nome da prefeitura. Sim. Então, você vê que o vereador, o secretário, não sabia nem o que estava acontecendo na pasta dele. Por quê? Porque, politicamente, aquilo ali, o Alan, infelizmente, é bom que se diga isso, foi usado para fins eleitorais. Isso, exatamente, é claro. Eu bati muito nessa tecla, Paulo, porque na época que nós
forçamos a criação da Comissão Especial de Habitação, né? Inclusive, o Aguinaldo estava até comentando esse dia para trás do grupo lá, e eu acho que ele não tinha esse conhecimento. A Giza lembra que não existia nem comissão. Aí o Daniel criou uma comissão especial. Inclusive, o nome chama especial porque não havia. Então, foi criado. Beleza. Primeiro ponto que não foi cumprido no projeto, que nós anexamos junto ao projeto dos 15 milhões, tá? Que fique bem claro disso. Os senhores vereadores que estão ouvindo aí, que querem lutar pelos desabrigados, pode lá requerer, lá na procuradoria da casa, um anexo. Esse anexo, já trouxe ele algumas vezes na live aqui, que fala exatamente algumas adicionais para poder, de fato, as pessoas terem uma dignidade junto aos apartamentos. Dentre eles, até mesmo a construção de um posto de saúde, uma escola, uma série de coisas que hoje não existe lá perto do André Ribeiro. Levaram eles para o que nós já sabíamos que era um deserto. O primeiro terreno que tinha, gente, era aquilo do Balde Barros, aonde hoje é uma invasão. Para poder pôr, não estou aqui contra quem está lá invadindo, que às vezes também está sem moradia, né? Cada um faz o que pensa. Para vocês terem uma noção, esse terreno aqui, próximo da Coronel, que hoje está invadido, era um dos terrenos principais de mais de 20 mil metros, que seria construído os apartamentos, e que daria uma estrutura muito melhor para essas famílias, mais perto de praticamente quase tudo. Mas, simplesmente, não foi dado ali nenhum tipo de condição para a gente escolher, não. Porque o emparelhamento da máquina com o legislativo, ele não é dessa gestão. Eu também sofri da passada, onde praticamente a maioria estava também com o prefeito. Inclusive, dava-se microfone na mão de prefeito para bater em vereador. Então, eu não esqueço, não. Não tem mente curta, não. Então, o negócio não vem dessa agora. O negócio é mais antigo, Paulo. Então, a gente vê as pessoas hoje, com toda essa ânsia. Eu estou vendo algumas pessoas assim, mas eles estão desanimados. Eles não querem lutar mais, eles não querem brigar. As pessoas começam a ficar sem credibilidade para querer lutar aquilo que elas não conseguem retorno. Como fazer, Paulo? Só pegando o resto na minha fala, você pontuou os moradores do condomínio Mando, eu vi diversos questionamentos na qual eles não tinham documentação. Sim. do imóvel, lá no caso do condomínio. E que eles, ao deslocar ao sair de onde que eles se encontraram, sim, sim, simplesmente eles assinaram o documento, pelo menos é o que alguns questionam, alguns alegam, e eles não tiveram garantia documental nenhum. Abandonaram o que estava antes, não tem documento que se encontra. Exato. E simplesmente está. Só para você ter uma noção, o Henrique deve ter esse conhecimento também, que ele milita bem dentro dessa área. Não sei se você sabe, Henrique, todo empreendimento que vai haver qualquer tipo de reassentamento, existe o pré-morar. Ibirité, eu bati 500 milhões de vezes. Gente, o que é o pré-morar? Primeiro, as pessoas, para começar, já seria transparente antes de ter o sorteio. Viu, gente? Não precisa estar sorteado, não. Só de já estar ali no auxílio aluguel, já deveria ter o preparo dessas pessoas para poder morar em condomínio, que é uma gravidade tamanha. A Lucelane está aqui, depois, inclusive, quero trazer aqui para ela falar de como estão as pessoas lá também. Porque não está 100%. Você pega uma pessoa, tira ela, como diz o meu amigo Fai, que está aqui na live, tira ela lá do beco, que estava acostumada a abrir o portão, sair e ficar de boa ali. Agora, a porta dela está de frente ali com a outra pessoa, não tem um lugar para estender uma roupa para começar. Um apartamento bonitinho por fora, mas péssimo de estrutura por dentro, em termos de espaço, né? Então, não teve o pré-morar para preparar essas pessoas psicologicamente, fisicamente. É outro crime que foi cometido com esses moradores. É aquilo que eu falei, né? A obra tinha que ficar pronta para ter o resultado eleitoral. Então, você não quer ter uma etapa do pré-morar, você não quer fazer maiores avaliações, você não quer discutir com a população que tipo de empreendimento elas desejariam, almejariam. Você deixa isso para lá. Você faz, né,
a peça de propaganda eleitoral e depois você ignora os problemas. A gente está aí nos grupos aí de Birité, toda hora vem uma pessoa lá do condomínio, questão de água, questão de talude que está caindo, vai desabar. São coisas assim que a gente não consegue entender como é que acontece. E assim, não é que aconteceu isso ali no Antônio 10 anos ou 20 anos. Não, a coisa acontece 2-3 anos depois. Então, assim, será que essas obras foram bem feitas? Será que esses projetos foram bem estudados, bem realizados, bem executados? A gente tem muitas dúvidas, né? Então, assim, a questão toda que a gente coloca, veja bem, é que a questão da moradia em Birité, para eliminar o déficit habitacional que tem dentro dessa cidade e para tirar as pessoas que até têm casa, mas estão em áreas de muito alto risco ou em alto risco, daqueles locais e levar para lugares mais adequados, precisa ser uma política habitacional duradoura. Isso, e organizada, né? Tem planejamento. Porque eu vi, agora, batendo o peito, Henrique, o único prefeito que transformou a linha habitacional de Birité. Deixa eu te contar uma coisa. Então, veja bem, aquele primeiro ano foi feito para dar uma resposta e colher frutos eleitorais, mas já se passaram 2 anos, cadê o segundo projeto? Cadê o segundo empreendimento? Já foi aprovado. Não absorveu no projeto do Antony nem os desabrigados do ano 2020. Depois veio 2021, 2022, né? E esse ano a gente não tem relatos, felizmente, de acidentes fatais e tal, mas pessoas, com certeza, já se tornaram desabrigadas esse ano também, 2023, e os números vão só aumentando. Então, assim, veja bem, a gente vê o orçamento público de Birité a cada ano cavalgando 50, 100 milhões a mais no orçamento, a gente não sabe que mágica está sendo feita ali nas contas públicas do município. E Birité está crescendo igual a Suíça, o país de primeiro mundo, né? Assim, mas no papel, né? Porque a cidade está largada. Acho que é por causa dos buracos. É, por causa dos buracos do queijo. Mas, assim, então a gente assusta com isso. Quer dizer, será que nesses 2 anos, então, com o dinheiro aprovado, isso não poderia ter sido executado? Quer dizer, cadê as respostas que a população quer? Então, a gente defende, a gente discutiu isso muito com a Câmara dos Vereadores, que nos acolheu lá na gestão do Daniel. Esperamos que continue agora na gestão do Alexandre. É o seguinte, que precisa se aprovar em Birité uma política pública de habitação de interesse social, de eliminação das áreas de risco, mas que seja permanente, não pode ser de 4 em 4 anos para poder ter um benefício eleitoral, isso tem que acabar. Inclusive, Paulinho, essa questão orçamentária, nós discutimos parcialmente aqui com o vereador 700 Neto. 700 milhões, né, Paulinho? Sim, 700 milhões. E, pasmem, viu, gente, foi diminuído 3 milhões da Secretaria de Social e colocado 23 a de planejamento. A secretaria, que como o pastor Elias sempre falava, isso não é da minha jurisdição. Ele tinha um tal de que não é da minha jurisdição, jogava um jogo de empurra para a Defesa Civil, não, Defesa Civil não daqui, não sei o quê. Um jogo de empurra, e no final das contas, sempre é o social que vai definir essas pautas, uma vez que nós não temos uma secretaria definida diretamente para poder atender os desabrigados, né, da cidade de Birité. Essa questão, como é que você enxerga essa situação toda que acontece dentro da cidade de Birité para que possa ter, de fato, uma resolução do problema, para resolver o problema da habitação para você hoje? O orçamento tirou dinheiro. Ou seja, você pega 3 milhões, quantas famílias poderia agregar, aumentando, com certeza, uns R$700? Aí eu vou pagar, né, Paulo? Da maneira que você pontuou, é necessário esse levantamento atualizado, que eu lembro que o Henrique tinha explicado que em 2009 que tinha feito. É o PLIS, né? O Plano de Habitação de Interesse Social. De 2009 para 2023, então se passou muito tempo. Sim. Então é necessário ter esse levantamento e, com base nessa constatação, desses recursos ser aportados, tudo de maneira transparente. Mas antes que eu esqueça, eu espero que, na hora que terminar o recesso, que é quando? Início de março? Não, fevereiro. Fevereiro já tem reunião lá, essa primeira semana. Que o presidente Alexandre Braga designe um novo presidente, ou que a comissão de habitação, que ela possa permanecer. Que ela possa permanecer. Eu já estou aproveitando o momento para deixar isso registrado, e assim que retornar os trabalhos na casa, que possa ser designado um outro vereador,
para pedir a comissão e que a comissão seja, né, tenha a divulgação das suas atividades, de modo que todos possam participar. E, enfim, mas retornando a essa observação, eu penso que o que falta mais no executivo é a transparência do cidadão. É a transparência, a clareza nas coisas, o levantamento por meio, né, de um estudo, uma consultoria, para apurar, né, a quantidade, né, de pessoas que se enquadram nesses requisitos, porque também o que não pode é de maneira aleatória ou de maneira imprecisa. O que não pode é quando, por exemplo, o prefeito grava um vídeo falando aí do Tarifa Zero de maneira aleatória, sem demonstrar isso por meio de documento, por meio de estudo, simplesmente de maneira aleatória. O prefeito dá razão, ele tem que ter razão, né? Para as pessoas bater palminha, fazer os memezinhos, dando tapinha na bunda do vereador, né? Fizeram cortando o cabelo dele. O povo gosta, né? Quer dizer, quem se diverte com isso é quem está. Eu vou falar rasga, está cagando para a política militar. Mas o problema, Alan, que é o seguinte: não basta quando você grava um vídeo para comunicar com seus adeptos, com seus seguidores, mas eu me refiro à população. É? De trazer isso para a formalidade, de apontar esses documentos, apontar os levantamentos, a referência, né, dos estudos ou das leis, e não simplesmente de uma impressão pessoal. Porque de nada adianta. O Henrique me falou dos valores aí, né? E isso não pode ser de maneira aleatória, não pode ser ao capricho de um agente público ou de outro, ou de um técnico específico. Isso tem que ser divulgado, isso tem que ter comprovação, porque as pessoas acreditam nos políticos, por isso aí, é por falta de clareza, por falta de transparência. Transparência. Né? Então, assim, alguns não gostam, alguns acham que é perseguição, é isso, mas tem que falar, gente. Tem que falar, tem que ter clareza, tem que ser pública, né? A coisa pública precisa o quê? De clareza. Infelizmente hoje, nós estamos falando aqui do Daniel, eu fui o único que você deu espaço para a gente entrar lá. Hoje você tem que marcar uma reunião, é só barrigada, é só enrolação, entendeu? Então, se não tem clareza na coisa, não tem boa fé. Então, assim, mas o Daniel foi autoritário, não foi o único, em um mês. Porque se o Daniel não tivesse comunicado com a prefeitura, porque um tempo atrás que eu fui, ela tinha um sujeito lá com um bico, com a porta automática, de código para entrar lá dentro. Então, o Daniel escancarou as portas para entrar. Isso, entendeu? Então, assim, é isso que o pessoal precisa entender e repensar isso. É difícil. Então, entrando aqui, Giza, algo que não podemos deixar de falar, e eu gosto sempre de lembrar quando você vem aqui. O Tony Souza, né, foi muito bem lembrado, inclusive, no começo aí, sobre a questão dessa luta, né, também que ele trava, até o comentário está travado na tela. Sim. Ele está te dando boa noite, mas me responde uma pergunta aí, ó. Você foi contemplado com um apartamento no Lajinha, não? Você também foi afetado na época chuva de 2020. Se não foi contemplado, eu acredito que houve perseguição. Você hoje tem. O que, que você fala hoje? Porque eu lembro na época, não sei. Mas você acredita que houve uma perseguição diretamente a você? Ou você acredita que foi questão mesmo que o sorteio foi certinho, que houve democracia? Fala com nós. Boa noite, grande Tony Souza. Vou responder diretamente para você, Tony Souza, como se você estivesse aqui olhando no meu olho. Não só houve perseguição política à minha pessoa, como há até hoje. Até hoje. E eu vou te falar uma coisa. Grande parte de coisa que os desabrigados sofrem, como eu estando representante deles, reflete neles por minha causa. Por quê? Porque eles falam, é a Giza, é a bonita barraqueira. Sabe por quê? Realmente são sendo bonita, né? Sabe por quê? Porque eu não calo, eu não me dobrei ao sistema, né? Mesmo tendo todos os... como é que eu digo? Não houve todos ali... Como é que fala aqui, gente? Me fugiu da memória. Entrando em todos os parâmetros, né? Para que eu fosse contemplada. Tendo todos... tudo aquilo ali que estava escrito no papel, eu me encaixava em todos os parâmetros ali que foi pedido. Meu Deus! Só que houve uma reunião dentro da prefeitura, tá? E eu costumo usar uma palavra que eu fui
eles me cozinharam uma panela podre lá dentro da prefeitura para me tirar do sorteio dos apartamentos. Até isso eles conseguiram fazer. Ó, eu vou entrar numa questão aqui, que a bola continua com você aí. Sim. Domina ela aí, deixar cair, não. A questão é a seguinte. A política pública, muito bem colocada pelo doutor Paulo, logo no início, quando ele está aqui exigindo uma participação maior dentro da linha dos conselhos. O Henrique também sempre defendeu essa linha participativa, também sempre foi muito participativo, não só em uma determinada causa, já vi o Henrique envolvido com o Codema, com outras áreas também, do ITE. Agora, o problema entre os próprios desabrigados, eu vi até um comentário aqui, né, vamos expor pessoa, acho que nós vamos querer falar para ela, mas não necessariamente. Mas você acredita que houve desabrigado que ferrou ou desabrigado para não ganhar o apartamento? Com certeza. Com certeza. Porque as pessoas, quando elas... eu não vou colocar aqui a palavra comprada. Porque todos os desabrigados, eles necessitam. Sim, eles necessitaram, né? E todos têm o direito. Só que um se adiantou ao outro e aquelas pessoas que foram atropelando as outras, elas se sobressaíram. Tá? Ou seja, o que foi para frente, ele usou o outro como escada, infelizmente. Tem muitos desabrigados aí. Ah, estão desanimados? Não, eles não estão desanimados, eles estão cansados. Porque quem foi contemplado primeiro, beleza, não demorou um ano. Mas já tem 3 anos que estamos pelejando. 3! Passa rápido demais, não é um ano, não é 6 meses, é 3 anos, são 1.097 dias. Tá? Todas as pessoas deveriam ter a consciência que aquilo que ele faz para o outro volta para ele de alguma forma. É, tá? eu posso dizer aqui também, né, sem medo, eu não tenho nada preso nenhum com ninguém, que pessoas que eu pus no meu carro, a assessoria minha pegou, levou, e começou, e foi, e aconteceu. Aí, quando o César Nobre chega vídeo para mim, reunido em reunião política com Parreira, descendo o cacete. É porque eu era na música, quem me... Tipo assim, para poder, talvez, fazer ali o gosto do atual prefeito, que nós sabemos que gosta de ser bajulado, gosta que puxa saco dele, e principalmente... Nós estamos vendo nesse momento aí o Neto Salão tomou uma postura, né, que a postura de vereador é essa mesmo. Por mais que muitas vezes ele não consegue provar alguma coisa, mas ele denuncia, e aí se a prefeitura não deve, ela tem que esclarecer mesmo. Mas a questão, essa questão de quando tem algum vereador que é contra o prefeito e que ele encontra alguém que bate nesse vereador perto dele, ele vira um amor com a pessoa. Então, eu sofri isso na pele de pessoas que foram extremamente ingratas comigo na hora H, Giza. E assim, não guardo rancor, não. Que hoje, até hoje, ainda tendo essas pessoas todas as semanas. Alguns já estão em apartamentos, outros ainda tá no auxílio aluguel. Então, assim, é impressionante a individualidade das pessoas num momento tão importante que a cidade viveu ali em 2020, que é essa situação. As pessoas deveriam unir, mas cada um passou a olhar o seu próprio nariz. Muita gente, olha, eu tenho que olhar o meu, é minha família, tá. Mas quando você para só para si, você acaba prejudicando. E teve muita gente prejudicada. Mas o mais triste é que os políticos, além disso, ainda se aproveitam, tá? Desse tipo de fragilidade das pessoas. Porque sabem que a pessoa vai aceitar aquilo ali. Exatamente. Sabe? Aproveita-se da fragilidade da pessoa naquele momento. Não é porque a pessoa seja ruim que a pessoa aceitou ser comprada, não. Não é essa situação que nós estamos colocando aqui, não. A situação é tudo que você faz para o outro, pensando só no seu bem, você vai pagar por aquilo uma hora ou outra. É simples assim. Não tem nada que um político te oferece que vai ser de graça, não. Tá? As pessoas, elas têm que entender que político faz política com desgraça alheia. Exatamente. Todas as pessoas que fazem politicagem é uma coisa triste.
A política existe até no pacote de arroz que a gente compra, mas quando existe a boa política, vamos dizer assim, isso é muito, muito importante para que as coisas fluam, para que a cidade ande. Porque quando se une todo mundo, as coisas vão andando, vão galgando ali aos poucos, mas elas vão. Então, você sabe o que acontece, ô Paulo? Igual a gente estava falando a princípio, o Henrique pode até falar mais também, mas você que começou a envolver mais diretamente, a aparecer mais, né, na política municipal, as pessoas gostam de justificar o erro aqui em Militério sempre falando do outro. Assim, ah, mas nos passaram aí, para não falar o nome dos políticos, que depois eles cortam o vídeo lá na frente, lá eles gostam de fazer as montagens, né? Aí gostam de utilizar o outro. Agora, é importante lembrar, Paulo, que política habitacional em Milité ainda não existe, meu querido. Política habitacional, que o doutor Henrique falou, é algo que tem ali, pode ficar alguma outra situação ali que não ficou tão bem resolvida, mas é que cumpre as legislações, cumpre de fato o que é a lei. Ela mostra para quem precisa ser beneficiado. E aí, gosto muito de comparar que houve política habitacional nesse governo, nesse atual gestão, e que nas antigas não tiveram, que também tiveram suas falhas. Que se fossem eles do poder, o desastre também teria acontecido, Paulo. E aí? Até mesmo que sabiam. Eu assisti por diversos vídeos a apresentação, a inauguração, a entrega dos apartamentos, várias vezes, e cada vez que assistia a fala do prefeito e os demais vereadores que estavam naquela inauguração, e a conclusão que se tem é que, infelizmente, eu não posso afirmar 100% que não passou de um discurso ou até para enganar as pessoas. Eu não vou afirmar isso, eu não vou afirmar que ele estava para enganar. Mas se eu tivesse a boa fé naquela apresentação, o primeiro ato seria o quê? Seria o conselho no âmbito da prefeitura. Apresentar. Sim, apresentar, mas eu falo assim, de ter o acesso, a clareza, a transparência no conselho, né, no âmbito da prefeitura e também no âmbito da Câmara. O que ali, Alan, ficou uma apresentação um pouco cinematográfica. Teatral. Né, teatral, assim, alguns até não gostam, mas infelizmente é assim. É assim, infelizmente. Sabe, eu penso que essas críticas que estão sendo feitas, que estão sendo pontuadas, são críticas construtivas e também esses registros, né, eles são importantes, que servem para o aperfeiçoamento para aqueles que têm a boa fé, né, na vida pública. Só pegando o gancho nessa questão do vereador Neto, sim, que recentemente eu tenho observado, e ele tem se esforçado, né, tem se dedicado, eu espero que outros também sigam esse caminho, porque o executivo, ele tem que ser questionado mesmo, ele tem que ser cobrado, porque é lamentável ter a maioria dos vereadores que simplesmente queda-se inerte, deixa a desejar na fiscalização. Voltando um pouco à fala do doutor Henrique da questão da CPI, quem não deve, não teme. Eu penso que essa CPI deveria ter sido, né, realizado, e o poder público apresentar. Se o executivo não tem nada a esconder, então por que eles ficaram todos preocupados para não ter a instalação do CPI? Isso passa uma impressão... É perseguição política. Que tem alguma coisa perseguindo ali, o prefeitinho, né, queridinho. Não, pegando um gancho do que o Paulo está falando sobre esse tema da CPI, se eu não estou enganado, esse servidor público de Ibirité é vereador já há mais mandatos lá no GCA. Não é o primeiro, não. Não é o primeiro, não. Então, veja bem, não estamos falando ali de uma semana, 10 dias. Estamos falando de anos. Só lembrando para quem não sabe do caso. De escalar. Só lembrando, só te cortando, para as pessoas que estão assistindo e que não sabem, um vereador da cidade de GCA estava aqui trabalhando como motorista, gente. Motorista não. De ambulância. Beleza, lá ele está como efetivo. Não, né? É servidor efetivo no município. E vereador em GCA, que, sim, salvo engano, aí falaram que a viagem é mais de 100 quilômetros. Né? É, 120 quilômetros. Então, o que eu digo é o seguinte, não é o problema o vereador ter outra função. Não. Agora, desde que isso seja compatível
E que garanta que ele consiga cumprir, né? Garanta que as duas funções sejam. Só se ele de jatinho, né, Henrique? Depende de jatinho aí. Não é possível, Alan. Veja bem, se a Câmara de GCA tiver uma reunião por mês, coisa que eu não acredito, que seja até mais. Não, é semanal. Tem as comissões e tudo mais, e a função do vereador não é só em plenário, em comissão. Ele tem uma função de examinar projetos, de ouvir denúncias. Mandar na comunidade. Então é o seguinte: se ele trabalha em horário integral em Militer como motorista de ambulância, como é que ele estava sendo vereador em GCA? Não tem base o negócio. Que em GCA, para quem não sabe, a eleição para a composição da mesa é uma vez por ano. Então, o Militer é dois, né? Cada ano é um presidente diferente. E pela a consulta que eu fiz desse ano, ele é secretário, o servidor. Uhum. Secretário. E só afirmando 200% ao vereador, ao professor Wallace, que ele disse que o fato estaria errado, está errado. Porque não se adequa ao caso desse vereador ao dispositivo lá do artigo da Constituição, que só me engano é 37, de cabeça. Mas não se adequa. Por que não se adequa? Porque a distância, o percurso, é acima de 100 quilômetros e de volta. Então, a situação. E, aliás, o próprio regimento consta que o vereador ele tem que residir no município. Exato. Então, pressupõe que ele reside lá, que não reside aqui. Que ele é servidor. É. Então, assim, é incompatível, não se adequa. Eu vi o vídeo do professor Arce, foi lamentável. Vergonhoso, né, professor Arce? Vergonhoso. E não se adequa ao dispositivo da Constituição da compatibilidade. Arrasta para cima, velho. Precisa saber se ele não estava trabalhando em Ibirité ou em GCA, porque num dos dois ele não trabalhou. Né? Com certeza. A questão é o seguinte: nós temos aqui, gente, não vamos conseguir ler todas as perguntas. Lembrando que nós estamos lembrando essa questão do vereador pelo o contra-cheque dele, né, nos últimos meses, dá na casa dos R$65 mil. E tem que, inclusive já tem ação no Ministério Público, para que ele devolva esse dinheiro para os cofres públicos, porque consta-se a ilegalidade, assim como vai acontecer com a namoradinha do prefeito, a mulher namoradinha dele, secretário social, que vai devolver o 13º dela, ilegal, que ela recebeu. Então, a questão hoje, eu até fiquei muito feliz de saber que o negócio está caminhando para o lado bom. Mas tem que ter quem denuncia. Vai chegar uma hora, Paulo, que a gente fica aí morrendo de raiva desse Ministério Público, parece que não age, parece que está conivente, começar a colocar essas pessoas no lugar. É gente que foi readmitido receber uma integralidade de 13º que seria totalmente legal. E aí você pega todo esse dinheiro, nós não estamos saindo fora do foco, e começa a fazer um replanejamento para, de fato, dar dignidade aos desabrigados. E aí? Exatamente. O dinheiro público, quando se diz, bater mais uma vez na tecla da transparência, de modo que toda a população tenha o pleno conhecimento aonde que o dinheiro está sendo aplicado, aonde que o dinheiro está sendo investido, o levantamento dessas informações do número de pessoas que realmente precisam, porque aquela reunião onde que foi mencionado, que nós participamos, foi mencionado que 40 apartamentos estão vazios. Até então, por parte dessa gestão, não percebi nenhum esforço, nenhum empenho para apurar, não deu publicidade, né? Então, assim, isso acaba que dificulta. Mas essa clareza do cidadão de saber de onde está sendo aplicado, de onde está sendo investido, eu mesmo constatei no portal Transparência, pedi até esclarecimento. Foi aperfeiçoado para ficar mais difícil de conseguir. Até mais difícil. Mas mesmo com essa dificuldade. Foi aperfeiçoado para piorar. Mesmo com essa dificuldade, custou 14 milhões. Só que não especificaram. Então, eu pedi, no meio da ouvidoria, esclarecimento para aguardar para ver se vão responder dentro do prazo. Né? E aqui é difícil responder no prazo. Mas alguns respondem, outros não. Eu tenho observado isso. Eu não sei se é pessoal ou se é público. Mas alguns eles respondem rápido e outros passam de 20 dias. Então, assim, é muito aleatório. Deixando bem claro aqui, uma live não é uma live de oposição, não, tá? Porque o problema hoje, assim, gente, muitas pessoas são bons de serviço. Vou dar um exemplo. A pessoa, às vezes, ela é política. Por exemplo, o Henrique é um cara também muito ideológico, né, do que acredita. Né? Vamos supor, às vezes, se você não apoiou uma determinada gestão, de repente você é convidado a fazer parte de uma linha de secretaria, é onde é te apresentado, você não apoiou aquela gestão, é te apresentado um projeto que vai de encontro com o que você defende,
uma pasta que você terá autonomia. Como é que seria a sua reação nisso aí? Porque as pessoas perguntam pra gente. Tem uma pessoa que falou comigo assim, Alan de Deus, se eu fosse você, você não batia, não. Fala nada, não. Porque depois vem proposta aí e você tem que... É... Tipo assim, as pessoas acham que a gente vive que todo mundo está no balcão de negócio. Só que também somos profissionais. Você atua na linha jurídica, eu atuo na linha cultural. E aí, essas questões, muitas vezes, você deixa de contribuir com o município por questões políticas. Como é que é o seu posicionamento a respeito disso? Porque hoje nós estamos aqui defendendo uma linha que precisa de atenção. A gente não está aqui brigando e batendo na gestão porque nós não gostamos do prefeito. Como é que você atua em cima disso aí? Você hoje que é um profissional de uma área jurídica, tem escritório, como é que você pensa isso? Olá, pode soltar o verbo. Aqui em Milité, daqueles que ocuparam o cargo de prefeito aí, dificilmente aceitaria fazer parte de uma gestão dessas. Porque eu defendo também o seguinte, sabe, Alan? Na política, na administração pública, eu não admito o falso ingênuo. Aquele que finge de bobo, está ali, é bonzinho, mas está sempre fazendo parte desse projeto, que são projetos assim, injustos, são projetos que, vamos dizer assim, atentam contra a liberdade política. A gente sabe que muita coisa é feita na base da chantagem, da ameaça. Né? Não estou falando especificamente dessa gestão, não. Estou falando da política de militar. Então, eu provavelmente não aceitaria. Agora, se acontecesse de ser um projeto que não tivesse sido apoiado por mim, mas que espelhasse esses ideais, que é uma democracia participativa, e aí eu quero trazer aqui o tema de Ibirité, que eu acho que é fundamental, além de um processo eleitoral mais saudável, com maior disputa, com mais debate, a gente não tem debate, não tinha eleição novo, isso aqui é um debate. Não houve, não há. É. E quando convidado, não vem. Os candidatos a prefeito. Os grandão, vem não. O que aconteceu foi alguma outra entrevista na internet, tal, né? Assim, nos canais. Mas eu digo assim, para além da eleição, que é um problema que precisa ser resolvido pela inteira comunidade, sociedade militar, os poderes públicos municipais tinham que reformar alguns aspectos da política municipal. Então, assim, por exemplo, os conselhos de participação, né, e controle social em Ibirité estão totalmente anacronizados. Foram propositalmente, vamos dizer assim, enterrados, depredados. Não estou fazendo um exagero em dizer isso, não. A vivência nossa, tanto acompanhando, não sendo membro do Conselho de Saúde ou participando de um conselho de meio ambiente e tal, a gente sabe que isso acontece. Então, eu queria, se você quer ver um exemplo esdrúxulo aqui, Alan, mais um absurdo, e essa cobrança tem sido feita ao Ministério Público, a questão do tarifa zero. Eu vou voltar em 2020, quando foi feita, no meio da pandemia, uma licitação em que só foi habilitado lá a Sidon, que já é a empresa que explora o transporte público de Ibirité, continuou naquele ano, venceu a licitação para explorar por 20 anos com a renovação de mais 20 anos. Sabe o que acontece? Poucas empresas tentaram participar daquele processo. Algumas alegaram que a viabilidade econômica do processo licitatório não estava interessante, então houve pouca disputa, houve pouca concorrência, o que é ruim para o interesse público. Mas, passado o período eleitoral, a Sidon, já sendo a concessionária pelos próximos 20 anos do transporte de Ibirité, o prefeito vem com a bandeira do tarifa zero, que eu defendi na minha campanha para prefeito. E não sou contra. Agora, justamente porque fui eu que apresentei essa proposta, eu sei que esse projeto não custa 8 milhões de reais por ano. Em 2019, Alan, eu falei isso para a promotora de justiça aqui de Ibirité, em 2019, esse projeto em cidades com uma população menor do que a de Ibirité, na faixa de 150 mil habitantes, esse projeto custava quase 20 milhões de reais por ano. Então, que mágica é essa? E aí, o que acontece? O projeto de lei que passou pela Câmara, os vereadores erraram feio nisso, foram coniventes. No projeto de lei que foi aprovado, no texto do projeto, não se garante a gratuidade. Não está garantido expressamente a gratuidade. O que pode levar, daqui a algum tempo, o prefeito a dizer assim, não tem como mais garantir a gratuidade, porque o valor é maior do que a gente previu. Então, agora, vai haver uma tarifa. Então, assim, é lamentável o que esteja acontecendo em Ibirité, continue acontecendo. Eu falo dessa questão do tarifa zero porque são recursos públicos. Sim. É o sangue, o suor
e as lágrimas do povo de Meritec vão para os cofres públicos da prefeitura e tem que ser gasto com seriedade. Eu me lembro de uma discussão na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, em que o doutor Wagner, que agora está na Câmara e antes estava na prefeitura, ele disse assim: não, se não pudesse ser gratuito depois de tanto tempo, eu falei: não, de forma alguma, o serviço público tem que ter continuidade. Eu não posso lançar um serviço público gratuito e 6 meses depois não estar ser baseado ele em tarifa. Esse é o tipo de planejamento que a gente tem em Biripé. Não se sabe o que vai acontecer daqui a 6 meses, daqui a 1 ano. E o interesse público fica assim, vamos dizer assim, sem uma previsibilidade, sem um cuidado maior. Então, eu coloco essa questão, que eu não faria parte dessa gestão, nunca fui convidado, acho que isso é até um livramento. Tá, eu te fiz essa pergunta porque as pessoas geralmente têm, muitos têm até medo de perguntar para a gente que tem essa coragem, o próprio Paulo está aqui hoje também falando, porque tem muita gente que faz esse tipo de material que a gente está fazendo para se promover para o grupo que ele dentro está batendo. É. Né? Daqui a pouco está lá dentro, lá, como se nada tivesse acontecendo, como tá atualmente nós temos aí um secretário que há 3, 4 anos atrás estava sendo ameaçado até de morte em cima do plenário e hoje é o queridinho do prefeito. Então, assim, isso a gente percebe que há o desinteresse diretamente, Giza e Paulo, de fato fazer para aqueles que precisam. Agora, salário de secretário de 17 mil. Porque não me venha falar de 11, 12, não, porque é 17. E aí, nós percebemos que o secretário ganhou o dobro do vereador. Para começar, isso é um absurdo. Alguns falam, não, tem que aumentar o salário do vereador. A discussão, ela fica nos bastidores. Inclusive, mandar um abraço para o meu amigo Vavá, o vereador que está com a gente. E o Vavá, pode entrar nessa discussão. Nós temos que começar a colocar a coisa mais justa, porque não adianta também, Henrique, diminuir o valor do salário dos secretários ou manter lá o que já está de vereador, se esse dinheiro ele não é aplicado de forma legal no cidadão. É só uma observação, já 3 ou 4 vezes foi mencionado que o doutor Wagner é procurador, né? Isso. Não sei se ele licenciou do presidente de cidadania, do partido político, e ser procurador, né, dos vereadores, assim, no mínimo, presumo que ele tem nesse afastado da presidência do partido. Mas, esqueci de falar. Questão tarifa zero. Tarifa zero. Não é fazer uma crítica, porque a fala do prefeito do vídeo, ela não foi... Ele mencionou que é o maior município da região metropolitana, que é composto por 34 municípios, e, pelo menos na consulta que eu fiz, são 2 ou 3 municípios que possuem tarifa zero e são municípios que não servem de parâmetro para Biritec. Foi até na 98 FM falar disso ainda. Não serve de parâmetro. Pagou caro, hein, prefeito? Porque são 2 aspectos que devem ser observados. O primeiro é a população, que acho que é 184 mil habitantes, população de Biritec, o que não se confunde com a população dos usuários do transporte público do município, que não se confunde com aqueles que utilizam também em Belo Horizonte e nas áreas que fazem divisa comum, que tem divisa com outros municípios. Nesse contexto, deveria ser divulgado esse levantamento demonstrando a viabilidade. Por quê? Teoricamente, o projeto ele é maravilhoso. Teoricamente. Eu digo teoricamente porque essas informações elas não foram apresentadas para o público. Elas não foram disponibilizadas para a população. Por conta dessa falta de informação, por essa falta de clareza, né, nessas informações, que eu tenho uma preocupação com o tarifa zero. Porque se tiver essas informações, tudo demonstrado de maneira clara, documental, não de boca, porque de boca não adianta. De boca é só gravar um vídeo e falar, vender terra na lua, de boca. Mas eu falo no documento, é documento, com técnicos, pessoas que estudam, pessoas da área, pessoas que vivenciam essa realidade. Aí, sim, se as coisas fossem por esse caminho, Alan, uhum, eu seria o primeiro a defender publicamente. Agora, eu não posso compartilhar com os meus amigos virtuais um projeto que não tem, assim, não tem informação, falta clareza.
Qual garantia que a população que precisa do transporte público, qual a garantia que essa população será atendida? As pessoas mais simples, as pessoas mais carentes. Né? Então, assim, será que se abarrotar os ônibus, isso é por si só vai resolver o problema? É. Essa gestão ela faz a chacota com quem faz isso. Vocês fizeram a manifestação lá, a Giza mesmo colocou, que tinha gente olhando assim, isso não vai dar em nada, isso vai dar em nada. É impressionante, né? O mais incrível é que tem pessoas, né, que são assessor, né? Isso aqui eu coloquei até no Grupo Amai, o que eu acho absurdo, né? Vou colocar isso aqui, tá? Vou frisar isso aqui. Tem assessor do prefeito que acha que a gente não sabe, que trabalha aí num projeto, né? Usa um nome que tem um alto gabarito e está trabalhando dentro da vila como se ele tivesse como se ele tivesse fazendo isso, ou seja, ele está fazendo a campanha política dele para as próximas eleições. Como tantos outros. Né? Como tantos outros. Aí eu fico me perguntando. Especialista de merda. O que me deixa mais indignada é que eu falei que eu vou começar a dar nome aos bois, sabe? E colocar os bois na linha para eles serem atropelados. Só que eu sou daquela que vou observando muito. Porque dentro da vila tem pessoas carentes, sim. Tem pessoas trabalhadoras, tem pessoas honestas, tem pessoas que estão ali porque não tem outro lugar para que elas pudessem viver uma vida com mais dignidade. Mas são pessoas de extrema responsabilidade, são pais de família, mãe de família, e nós que moramos lá, nós não precisamos desse tipo de assistencialismo barato, não. Que a pessoa... famoso venham, venham todos. Exatamente, o pão e circo. A gente não precisa disso, não. E aí a pessoa exatamente. Aí foi lá distribuir, né? Algumas na chuva, tá? As pessoas na chuva, pessoas com criança. Não, e outra coisa, sem sindicância, sem saber para quem estava dando, fazendo mais uma linha com a polícia. Eu não sou contra da cesta básica. Também não. Mas que seja feito de uma forma com sindicância, sabendo de fato que a pessoa precisa. Muitos ali, gente, infelizmente, vai pegar aquilo, vai tocar na cachaça, vai tocar na droga, entendeu? E outros que de fato precisam, a gente estava nem sabendo, pelo menos aquele É o que aconteceu. Recebi várias ligações. Giza, tá na rua da sua casa, você tá sabendo? Eu falei, não, tô sabendo de nada, não. Por quê? As pessoas, elas procuram quem? A mim. Como eu vou falar para vocês aqui. Você deu uma referência, menina. Eu não sou ninguém, mas eu sou uma pessoa que sou procurada. Se a pessoa realmente quisesse saber quem é que estava precisando, dá uma ligadinha. Meu número tá lá, sabe? Aqui, Giza, estamos precisando disso aqui. Nós estamos querendo saber quantas pessoas estão precisando desse tipo de ajuda. Você está me entendendo? Pô, mas não, é para fazer politicagem suja e barata com as pessoas da vila. Isso eu não admito. Giza, só para deixar registrado, para a pessoa que sabe, a MAI, grupo de WhatsApp. Sim, sim. De amigos. Moradores de amigos de Birité, exatamente. Idealizador do Final de São Marinho. Idealizador de figura. Ô, gente, ó, tem muitas perguntas aqui, o pessoal comentando. Eu quero agradecer demais. Acabou que, por um lado, foi até interessante. Nós vimos direto para o Facebook, o povo ficando menos com vergonha, né? A gente está fazendo sempre o nosso falou pelo YouTube, mas de vez em quando eu acho que eu vou fazer direto pelo Facebook, vou falar de Birité. Acho que meio povo de Birité está tudo no Facebook, né? Mas tem aqui a Fabiana Pauta, que a verdade está falando dos ônibus aqui, não vou entrar nesse assunto. A Ivana, boa tarde. Boa parte da educação ficou sem reajuste, entrou aqui no assunto da educação também. Gente, é muito assunto, tá? Eu sei que nós somos pontos desabrigados aqui, mas se nós for pensar, nós temos inúmeros temas voltados para a política pública, Paulo. Para você ver, já está aparecendo. Transporte público, educação, está ali a Ivana. Está revoltado aí também. É porque o desabrigado utiliza o ônibus. O desabrigado. Exato, lá. O desabrigado utiliza o serviço público. Tudo, mundo. Né? Desabrigado só mora, não, né? Ele também precisa de outro serviço, de saúde. Ô, gente, vocês desculpem, a gente não poder entrar em todos os assuntos, né? De uma certa forma, assim, aprofundar em cada um, né? Faremos outras áreas, viu, Henrique? Eu acho que é importante
nós retomarmos esse assunto dessa tarifa zero, porque assim, está lá o Deral, que eu gosto muito também, é um cara que defende muito essa linha. Também, eu gosto muito de ressaltar essas pessoas que abraçam essas causas. Agora, é um assunto que eu quero para finalizar aqui. Muito se fala, Giza, Henrique e Paulo, sobre gestão municipal. Perfeito. Vereadores. Só que, e aí eu tenho que falar aqui, sem medo, que não tem rabo preso mesmo, nós também temos deputados. Qual que é a função? Da hora que eu começo a enxergar, qual que de fato é a função dos deputados para o seu município ou para os municípios que eles, de uma certa forma, têm seus votos? Nós tivemos aqui o Falinha lá do PL, lá, o falador lá, 20 mil votos que ele teve aqui dentro, o Nicolas lá. 20 mil votos. Eu nunca vi esse cara pisando aqui. Agora vamos ver se ele vai pisar. Ao invés de ficar fazendo videozinho para TikTok, para poder falar mal de Lula, que faz o L, Venezuela, quero ver se ele vai retribuir. Nós temos aqui os dois da família, que é importante começar a se envolver com as causas também. Falo aqui, gosto muito da Ione, né? Ela tem as causas dela que ela defende, mas precisa se envolver, Paulo, também com as causas importantes. Inclusive, a Ione foi fundamental em diversos processos que nós entramos na época, quanto a Casa dos Conselhos, as irregularidades. Então, ela teve uma participação efetiva em 2020, temos que exaltar isso. Sim. Mas temos também que perceber que agora vai entrar no novo mandato e precisamos da atuação da deputada e do federal, que, com todo respeito ao Pinheirinho, eu não vejo nada. Parece que dos Pinheiros só existe a Ione e o Diniz, hoje que o pessoal fala, porque eu não vejo nada dele diretamente falando atuação nos principais temas da cidade. E aí, Paulo? Os deputados também têm que trabalhar. Com certeza. Eu penso que, por mais que às vezes focamos muito no município, no vereador, a crítica ao legislativo municipal, o que não afasta também a importância do representante no âmbito da Assembleia e também na... E é que tem verba, que pode direcionar, inclusive, verba direcionada. Exatamente. Essa parte eu até peço... Verba carimbada, perdão. Doutor Henrique, posso mencionar mais no âmbito dos deputados, mas eu penso, eu, assim, tem comigo também, ó, que além do vereador, o deputado ele tem um papel importantíssimo. E bem destacado por você a votação expressiva do seu Henrique esteve no município. Sim. Né? Então, assim, mais é votado no município. É. Um expressivo voto sem morar aqui. Né? Então, assim, eu espero que nesse. Beijo para o puxa-saco do Nicolas aí. Eu espero que nesses 4 anos que ele tenha projetos encaminhados para o município, reserva, recursos, né? No município. Inclusive, já teve aqui na live, viu, gente? Tem o Nicolas já. Tem, antes de vereador. Depois vocês vão no YouTube, vocês vão ver a entrevista dele aqui. É. Ele é os bolsonaristas, né? Então, não, mas eu até peço para o doutor Henrique mencionar mais a questão dos deputados. Que é um papel importante também. Com certeza. Eu só queria fazer 2 reparos aqui. Primeiro, eu estava comentando sobre a necessidade de uma reforma no Sistema Municipal de Participação Popular, enquanto criação de um Sistema Municipal de Cultura Social e Participação Popular. Os conselhos que a gente tem hoje de Bilité são de fachada, não servem para quase nada, infelizmente, existem simplesmente para garantir ali, às vezes, alguma verba de algum ministério. Ah, tem o conselho? Tem, está aqui. Quem tem que assinar? Tem uma ata, está aqui a ata. Tá, e, na realidade, aquilo ali é uma grande fantasia. Né? A gente sabe remodelado, não? Tem que ser remodelado tudo, com certeza. Então, eu chamei isso aí de Sistema Municipal de Participação Popular e Controle Social Democratizante. Mas inclusive 249 da Lei Orgânica. Segundo. Conselho de... Todos, conselhos de governo. Os conselhos em todas as áreas temáticas e tal, mas que eles sejam inclusivos, democratizantes, que eles sejam presididos por pessoas não da gestão. Né? A questão da paridade, a gente tem que discutir ela, porque muitas vezes coloca na paridade. Se sociedade civil, aí coloca lá 2, 3 ONGs que recebem verba de subvenção do município. Ou seja, eles não são independentes, porque se eles falarem contra o prefeito, no outro ano a verba não cai no caixa da ONG. Então, assim, uma série de disfunções. Esse dispositivo aqui, desce do artigo 5 que fala representantes dos movimentos populares. Esses movimentos populares aqui é abstrato. Então, eu penso que assim, tem que ter os movimentos não são nem comunicados. O Paulo, existe um. Fica sabendo só depois, que já entregou. Existe, né? Um ditado na língua italiana que diz assim:
feita a lei e encontrado o engano. A lei muitas vezes é feita de uma forma ruim, justamente para ela não gerar nenhum efeito prático. Ela é feita, e aí esse caso específico aí dos movimentos populares, nós tentamos, né, participar do conselho e fomos impedidos, fomos barrados no baile. Não, vocês não são movimento popular e tal. E foi e acabou. Mas o que é que define? É movimentos populares. A lei deveria falar. Não poderia, né, ter uma resolução. Eu tenho uma definição, claro. Nós temos uma definição, mas a lei deveria falar, mas ela não fala propositalmente. Né? Então, assim, outra coisa, orçamento participativo em Birité. Por quê? O gasto público, a prioridade, a população de Birité deveria ter opinado se quer a duplicação da MG-040 com 58 milhões de reais ou se quer a reforma dos postos de saúde, casa para os desabrigados ou um valor maior no aluguel social. Essa discussão não passou pelas pessoas, deveria ter passado. Agora, um outro reparo que eu ia falar, eu senti que o conselho, a licitação foi feita, transporte público em Birité, sem que fossem os documentos da licitação passados pelo Conselho dos Usuários do Transporte Coletivo, simplesmente porque esse conselho não existe, né? E violou-se a lei. Então, é uma licitação que foi feita de forma ilegal. Isso aí foi denunciado para a promotoria e tal, vamos ver o que isso aí vai acarretar. Agora, a questão dos deputados. O que eu acho é o seguinte, sabe, Alma? Alguns aqui vão se lembrar de uma audiência pública que aconteceu no Teatro de Birité, referente a uma lei que a gente, um projeto de lei que a gente tinha, que estava construindo para a questão da Serra do Rola Moça. Foi, naquela ocasião, uma audiência pública presidida pela deputada estadual Marília Campos, na época deputada. Foi uma audiência pública super participativa, com uma metodologia... Interessantíssima, né? Assim, tinha quase 1000 pessoas no teatro, as pessoas saíram de lá quase meia-noite, todo mundo falou. Foi um processo tão interessante que o prefeito disse assim, depois comeu e engoliu as próprias palavras, né, Alan? Se a Câmara votar o projeto de lei lá da Serra do Rola Moça, eu vou... vetar. Eu vou promulgar a lei. Vou promulgar a lei. Se não promulgou, vetou, fez o contrário. Nossa. Todos os vereadores disseram que o projeto era uma maravilha. Eu lembro disso. De fato, depois o projeto foi para a Câmara, foi aprovado por 15-0, nos dois turnos. Foi uma beleza, um processo muito interessante. Depois houve uma reversão e tal. Você fala da biodiversidade? Isso, né? Patrimônio. Patrimônio hídrico e da biodiversidade. Isso para mostrar o quê? Que quando há participação popular, quando a Câmara soube fazer a consulta popular, a participação popular... E a Câmara que chamou a audiência popular, tem que saber se disso. A Câmara, mas a Câmara trouxe um subsídio. Eu acho que o político ele tem que ter essa humildade. A Câmara, o Daniel era o presidente na época, ele trouxe a Marília Campos, ela deu ali aquele subsídio. A audiência foi muito boa, muito inclusiva, muito participativa. Em contrapartida, no caso do Tarifa Zero, o que aconteceu? O quê? Foi um show de horrores, né, gente? Quem se lembra lá, ameaça contra vereador, xingando, vaiando as pessoas, uma coisa horrorosa. Oh, só para falar. Foi um processo violento, institucional. O executivo atropelou a Câmara, desrespeitou a Câmara, e nada aconteceu. Se eu tivesse sido presidente, absurdo, naquele momento, a gente tem muitos elogios a Daniel, mas ali naquele momento eu teria encerrado a sessão, falando, olha, acabou, só não tem respeito aqui com essa casa, tchau, obrigado, vamos fazer de novo essa audiência pública. Então, os deputados, a Câmara de Birité pode ouvir muito da experiência que tem acumulada na Assembleia Legislativa, na Câmara dos Deputados e tal. E os deputados podem também, não precisam ficar esperando que a Câmara de Vereadores de Birité ou que o cidadão chame, eles têm que vir, como vocês estavam dizendo, onde eles tiveram o voto, onde eles fizeram promessa de projetos, de benefícios e tal, eles têm que fazer essa busca. Então, se interessar pelo próprio município. Então, assim, o que eu acho que pode acontecer? Não é só emenda parlamentar, sabe, Paulo? Muitas vezes você precisa de uma articulação com algum órgão estadual, com algum órgão federal. A gente está falando aqui, Alan, da questão da habitação em Birité. Ela não vai ser resolvida só pelo prefeito William Parreira ou quem o suceder, não. É uma situação muito grave. Então, é preciso que o governo estadual, através da COAB, da sua secretaria, esteja atuando. O governo federal, através do Ministério das Cidades, Caixa Econômica, também esteja atuando. É uma política que tem que ser feita integrada nos três níveis. Então, os deputados federais e estaduais têm um papel fundamental. No que depender de nós, nós vamos buscar, seja eles quem forem. Exato. E não é só Pinheiro, não, gente. Agora, deixando claro aqui, o Elton Horta, assim, normal que ele sofreu, que eu sofri do AB20 com os cortes maldosos. Engraçado que, de fato, na época a gente estava numa construção de terceira via e todo mundo sabe o que aconteceu, eu acabei não conseguindo nem sair candidato a vereador e veio o convite, eu saí candidato a vice lá com o Doni, com o maior prazer, não tem arrependimento nenhum de ter feito parte da chapa. Agora, a partir do momento que a gente está aqui definindo uma política pública, lembrando que as pessoas pensam assim, Gisa, que a gente tem que passar a mão na cabeça do político, porque você tem ali uma amizade
mais próximo dele. Exemplo, nós estamos aqui com vereadores que eu tenho carinho. O Vavá, né, o próprio Neto Salão, a galera que a gente conversa mais, mas nós estamos aqui dando a cacetada em todo mundo. Aí o problema é que quando você vai falar dessa turma, parece que são intocáveis. E, na verdade, eu falo sem medo porque eu exaltei, inclusive, a atuação da deputada Ana Pinheiro em 2020 com os processos, junto com a Marquer, que é a advogada dela, que foi fundamental em muitas ações, né? Meus assessores saindo daqui meia-noite para poder pegar assinatura de gente na casa dele. Agora, que se dane você que está aqui fazendo cortes, porque sabe que o trabalho da gente vai crescer e vamos dar trabalho em 2024. Por isso que estamos com isso aqui em pé. Enquanto você corta, você edita, nós temos a cara e a coragem de vir aqui falar. Porque é assim, Giza, se amanhã você pega na mão do William Parreira e bate duas palavras para esse filho e fala, e aí, Giza, você está dando a moral para o William Parreira? Mas eles esquecem das discussões. Eu estive na Câmara Municipal no dia da votação da presidência da Câmara, peguei na mão do William Parreira e dei Feliz Natal para ele. Aí o pessoal, você pega na mão do William Parreira. Aí as pessoas que você tem que ver o cara como inimigo, tem que respeitar, porque ele é autoridade. Não é que eu gostaria, não, mas é autoridade do município e tem que ter respeito por ele. Se ele não tem pela gente, pelo menos tem por ele, para poder respeitar a posição que ele exerce. Agora, fala aqui, ó, grava esse trechinho aí, ô seu demônio dos infernos. Eu estou me lixando para os seus cortes, porque nós sabemos de fato o que de fato... Não, é os cortinhos, é você falando aqui agora, aí você faz os cortezinhos, lá na frente você faz uma fala favorável ao político, eles colam as falas para poder te atacar na época da eleição. É isso, essa turma pressa para fazer. Então, eu estou me lixando para você que fica aí fazendo os cortezinhos, porque eu já sei que nós estamos suscetíveis a isso. Por que que eu perguntei para o Henrique essa situação aqui? É para ficar registrado, Henrique. Porque as pessoas, elas acham que você não tem caráter. Eu aplaudi o William Parreira no projeto do Tarifa Zero. Meu questionamento foi o texto que eles apresentaram, que era um texto muito ruim, o texto foi aprovado, e com a falta de transparência na questão orçamentária, que é o fato que custa 8 milhões, na minha opinião, não custa nem 8 milhões, custa 3 vezes mais. Era só isso. Mas nós apoiamos isso, nós defendemos, nós fizemos proposta na Câmara de emenda, vereador Alan. E os vereadores, infelizmente, não acolheram, a maioria dos vereadores. E o texto, infelizmente, foi aprovado muito ruim, e esperamos que não dê problema, mas do jeito que foi feito, deixaram muitas brechas, entendeu? É isso que as pessoas têm que entender. Se eu precisar aqui, Giza, de parabenizar a ação, ela começar a ser feita, é porque, senhor, gente, na verdade, nem precisaria de dar parabéns a nada, não. É só no Brasil que existe isso. Eu estava conversando com uma pessoa que acompanha muito os Estados Unidos a parte legislativa. Mas como é que é a Câmara lá, né, em Boston? Ele falou assim, lá não tem esse negócio de dar parabéns a prefeito, igual aqui é, não. Aqui é um tal de parabéns, parabéns. Em outros países, gente, o povo nem cumprimenta o outro, não. Aqui que ele tem, oi, você tá bom? Oi. Outros lugares, ela tá na sua frente, aqui ela abaixa a cabeça, mas não é porque ela não gosta do senão, porque não tem costume. Aqui, no Brasil, virou um negócio seguinte, você tem que, se você conversa com a pessoa o tempo todo, você trabalha com ela, você tem que ficar aí babando o ovo, puxando o saco. E se você, um dia, de repente, dá uma crítica, ô Paulo, que na verdade é sugestões. Toma uma raiva mortal, né? Mortal! Isso é do Brasil. Minas Gerais, principalmente, que mineiro, vou falar assim uma coisa. Mineiro é um tal de ficar sentido por qualquer coisa que o mineiro gosta de aconchego. Mas eu não fui lá, não. Eu fui lá e nem olho na minha cara, você acredita? Mineiro tem disso. Então, gente, me ajuda aí. Vamos amadurecer. A política precisa de pessoas. Tá aqui, ó. Hoje, você que chegou no final, volta do começo da live até agora e veja a quantidade de sugestões que foi dada pelo doutor Henrique aqui, pelo doutor Paulo, e as colocações que a Giza colocou aqui. Diferente de muitos videozinhos leros que se fazem no município, que só bate, mas não dá uma solução. Né? Ô, doutor Paulo, quero que o senhor dê as considerações finais sobre nossa temática, depois a Giza e o Henrique aqui, porque nós já temos 2 horas de live. As considerações finais, para deixar registrado, tanto no âmbito da prefeitura quanto no âmbito da Câmara de Vereadores, na questão dos conselhos, pontuados por vocês. Então, se nós estamos no início de 2023, né, até no curso desse ano e no próximo, se não for
feito nada na questão dos conselhos para modificar essas normas arcaicas, essas normas que são, na minha opinião, tudo contra o povo, tem que reformular, né, estimular a participação popular nos conselhos, resoluções bem amarradas para não deixar que tenha pessoas desses conselhos, né, que tenham pessoas do povo, pessoas dos bairros, em todo o município. Reformar isso, porque se fica inerte, né, vereador com férias de 3 meses, todo mundo é omisso, a maioria deles é omisso, vai ser criticado. E eu não vou me dispor de ficar no pé desse pessoal. E vou usar todos os meus limites, redes sociais, vou bater pesado nesse pessoal. Principalmente os vereadores, o prefeito e os secretários, aqueles que se quer dar inerte ou ser omisso a estimular, a incentivar, a modificar essas normas arcaicas, o artigo 249 da Lei Orgânica e a Lei 2292 de 2020. Tem que reformar isso aqui. Né? Então, as minhas considerações finais, eu quero agradecer e é isso. Um abraço a todos e aqueles que aguardaram até o momento, né? E acompanhando a gente. Um abraço a todos, uma excelente noite, muito obrigado. Giz Esther, Giz, é muita coisa, é muita indignação, mas não acaba por aqui, não. Nós vamos estar juntos, inclusive, eu faço um desafio, inclusive os pré-candidatos a vereadores, que muitos nunca nem pisou na Câmara, para começar. A importância de se participar das reuniões, entender o que acontece, por mais que às vezes ele não vai entender nada, que é um tal que senta e levanta, mas até para ele ter o que falar e estar mais próximo das causas, mas começar a participar mais da Câmara, quem tem condição, cada hora, porque também não é fácil você sair 3 horas da tarde para uma reunião. Mas eu quero que você deixe aí suas últimas palavras hoje, porque tem muita coisa pela frente. Primeiro, eu quero agradecer o espaço aqui, né? Sempre, Alan, que você nos proporciona aqui. Agradecer a companhia aqui de sempre, do Henrique, do Paulo. Todos tratam eles de doutores, mas eu sempre trato pelo primeiro nome mesmo, porque é muito companheirismo e muita luta ainda pela frente, então a gente já tem esse jeito assim, de falar, né? Mas audiência não caiu, não, se manteve. Agradecer aí o Amai, né? Em peso aí, todo mundo. Um recadinho para você, tá, Aguinaldo? Paga as galinhas da Ivanete. Ai, ai. Eu quero ver o Dimo trazer o final, porque eu vou ter que estar com o botãozinho. Por favor! Não esqueça, Patinha, dá um super beijo no Theo. Obrigada a você, obrigado a todos por ter colaborado com a gente no nosso manifesto. Quero agradecer a todos vocês que estiveram até agora com a gente, pessoal do Águias. Não se esqueçam, nós não desistimos de nada. Nós não paramos com nada. E um recado a todos os vereadores. Façam a visita, tá? Façam o trabalho de vocês, que é fiscalizar as áreas de risco. Porque só vocês falarem assim, a gente sabe. Não, nós precisamos de vocês em loco. Eu vou fazer um convite a vocês, que assim que vocês retornarem à Câmara, tá? Façam um convite a vocês, para que todos vocês nos acompanhem, tá? Vamos marcar um tour por todas as áreas de risco e nas casas dos desabrigados, tá? Vamos lá, vocês, todos os vereadores, para que vocês possam ver em loco, tá? E fiscalizar o pessoal de lado social, por que que eles estão cortando o aluguel das pessoas e essas pessoas estão tendo que pagar do próprio bolso. É só vocês me chamarem, porque a gente tem uma lista enorme, tá? Se vocês aí, vereadores, não estão conseguindo fazer o trabalho de vocês, pode me chamar que eu estou fazendo o trabalho de vocês há tempos, tá bom? Muito obrigada a todos vocês. Obrigado. A bonita barraqueira, valeu. Obrigado. É isso aí. O meu amigo Henrique Lazzarotti, uma pessoa que eu aprendi a respeitar, e é verdadeiro o que eu estou te falando de coração, porque senão você nem pisava aqui, não. Né? Que infelizmente, em Ibirité, nós temos muitas pessoas que aproveitam, né, da nossa nobreza. Né? A gente dá a oportunidade, a gente coloca em ênfase certas pessoas de Ibirité que muitas vezes não merecem. Né? Mas elas vão se revelando ao longo da vida e é natural. Né? A gente não está escrito na testa de ninguém quem é bom e quem é ruim. Mas
Infelizmente, assim, inclusive a pessoa perguntou ali no começo sobre essa situação de você ser candidato, né? Muitas pessoas anseiam, mas na hora muita gente acaba saindo, não apoia e vem uma certa frustração, né? Como é que você está aí para 2024? Você pretende vir algum cargo? Como é que está? Alan, eu acho que a candidatura política, principalmente um projeto, uma candidatura para prefeito, precisa partir de baixo. Quer dizer, tem que ser uma manifestação das pessoas que colocam aquela demanda para aquele nome, para discutir com ele uma candidatura, os projetos, como é que funciona esse trabalho em equipe, esse trabalho coletivo, né? Então, assim, eu me disponibilizei em 2020 a colocar o meu nome, né, na disputa para prefeito, com todas as limitações que a gente tinha, seja por pandemia, mas também pela enorme discrepância que a gente tinha entre o tamanho das campanhas, né? Verdade. O poder econômico e político, tanto é verdade que foi parar na justiça, né? O avassalador poder econômico e político e tal, que muitas vezes, na maior parte das vezes, há um abuso disso para conquistar mais votos. E, assim, eu continuo na militância política, sim, social aqui em Ibité, na região metropolitana, vou dando minha contribuição. Se for uma coisa natural e tudo, meu nome vai estar sempre à disposição, mas não é uma obsessão, não é uma coisa que eu fico sonhando. Entendi, você não é lunático, né? Não, eu acho que o poder, a pessoa não tem que fazer tudo pelo poder, né? Verdade. Porque senão depois acontece o que a gente já sabe. Então, eu queria agradecer pelo espaço, espaço democrático, inclusivo, sempre trazendo formas de pensar diferente. Queríamos que Ibirité tivesse mais espaços assim. Seria ótimo que a Câmara de Vereadores, que tem uma boa estrutura, inclusive de audiovisual e tal, se abrisse, né, para as pessoas fazerem seminários, palestras, audiência pública e tal, que fica aquele espaço ocioso. Tem uma novidade, viu? O pessoal que está falando do negócio democrático aqui, vocês vão ver a surpresa de fevereiro. Eu vou trazer um secretário do Parreira aqui, aguarde, vocês vão saber quem que é, aguarde, viu? Vou dar polêmica essa aí. Mas, enfim, agradecer, eu só queria, com algumas palavras-chave aqui, lembrar o seguinte: o município de Ibirité está devendo uma revisão democrática, participativa e ampla no plano diretor. Tem vários planos aqui de habitação social, plano de regularização fundiária, que começou e não foi. Acho que quase não saiu do papel. Desde o primeiro dia de mandato. Muitos poucos bairros foram efetivados, né? A gente sabe que começou ali, depois paralisou, acabou a conversa, né? E, então, assim, tem o plano de redução de pessoas em área de risco, o plano de habitação de interesse social. Tem várias coisas que a gente precisa trabalhar esse ano e a gente pede que os vereadores. Infelizmente, se o executivo muitas vezes não tem esse cuidado de olhar, de escuta, que pelo menos a Câmara, ainda que discorde da nossa posição, que não concorde, que queira ali fazer um fechamento deles ali com o prefeito, mas pelo menos que honre aquilo ali como nome que tem da casa do povo e dê acesso às pessoas, permita que as pessoas participem, sejam ouvidas, deem as suas sugestões, enriqueçam aquele processo legislativo de fiscalização. Então, fica aqui meu recado, principalmente para os vereadores, são 15, a gente precisa mais de vocês na base, na vida real das pessoas, para conhecer os verdadeiros problemas, que muitas vezes os vereadores estão ali só compartilhando os bons momentos com o prefeito, né? A obra, a rua, o lixo e tal, como se fosse um favor, parece às vezes até que a gente, que eles estão fazendo um favor para a gente, né? Para o cidadão. Verdade. Então, a gente pede que eles tenham essa sensibilidade, esse cuidado de procurar, né, as comunidades, e no nosso caso aqui, esse movimento dos desabrigados, para que a gente faça, de fato, fazer a diferença aqui nesse ano de 2023. Obrigado, gente, a todos que participaram. O Fábio está ali falando que a live foi muito boa, a galera, todo mundo gostando da live. Fico muito feliz pela participação de todos. Valeu, Fábio. Sabemos que podemos expandir, né, mais e mais ainda esses assuntos, né? Na próxima terça-feira eu vou trazer aqui uma história de superação aqui do meu amigo Edgar Lojas do Edgar, né, que vai estar aqui contando um pouco dessa história, e na quinta-feira um assunto polêmico da política aqui também, e possivelmente deve ser essa questão do tarifa zero aí. Só vou definir certinho como vai ficar, né, e você que tem um assunto, aquele assunto interessante, fala com a gente, né, porque aqui não vai vir gente mega famoso, não, é comunidade, é população, que muitas vezes não tem a oportunidade de falar para todo mundo, né, subir no público da Câmara, né, Paulinho? Eu acho que deveria sempre ter ali uma inscriçãozinha, toda reunião, para ter alguém para falar, os vereadores ver,
ver de fato, né, a necessidade das pessoas. Agradecer a todos, agradecer o Elton Otter pelo toque do corte do Elton. Pode ficar tranquilo que esse medo eu não tenho, não, porque hoje eu sou muito mais maduro e já aprendi, viu, meu querido? A gente muitas vezes fala coisa pelo cotovelo, mas hoje eu falei aqui com maior tranquilidade e sem medo nenhum de futuro. Uma das coisas, você pode ter certeza, o meu objetivo não é ser visto de ninguém, não. Mas na minha vida, não. Se precisar de ser, vai ter que ser bem embasado, né, e um projeto consolidado para que, de fato, a gente possa aceitar. Mas não é meu projeto mais, não. Né? Então, agradeço a você, a todos que participaram com a gente aí. Né? Aqui a gente leva tudo na esportiva, algumas coisas. É claro que quando não há ofensas, né, Giza, pessoais, porque se houver ofensa diretamente, vai tomar para dentro aqui. É ao vivo. Vai tomar ao vivo aqui, não tem medo, não. Mas obrigado a todos vocês, a Sueli Fagundes está aqui também, a Aguinaldo Samarino, a Nilcelane também está aqui com a gente. Obrigado pela presença. Inclusive, quero convidar você, pode preparar uma data aí, e nós vamos trazer para falar como está, de fato, o condomínio Anto Oliveira. O problema não acabou, não. Na verdade, só arrumaram outros problemas, além, né, de ter tirado vocês da casa. O Ismael também, obrigado. O Edmilson, a Fabiana participou bastante, a Luíde, a Verônica, né? Já falei o Elton, já falei a Maria da Penha, obrigado. O Tones também, a Tânia Fernandes. Gente, é gente para danar, viu? Não vai dar para ler todo mundo aqui, não. Obrigado. Bernardes. O Bernardes, né? Ressuscitou, Bernardes, a live. Tem que trazer ele a ver seu fã, viu, Henrique? Tinha que ser o Henrique. Ah, que é isso. Pô, eu pode falar, fã. Pode falar, viu? Você é fã do Henrique. O Samarino falou ali como é que é o Henrique, está comigo? Então... É. Samarino, 24 eu coloco. Tá, então, falando aqui as linguagens. Não, tem um comentário aqui que é legal. Quer ver? Que o Henrique é dele e boi no lambe. O Henrique é meu boi, é meu e boi no lambe. Se eu ler rápido, o Henrique é meu boi. Olha lá. É, não, lá. É isso? Não, se eu ler de outra forma, então, o Henrique é meu boi no lambe. Viu? Vou pôr as vírgulas aí, viu? Aí vai dar muito sentido essa passagem. Ô, Bernardo, você tá fazendo falta lá no Amar, meu querido. Eita, nós, hein? Gente, obrigado pela presença. Lembrando que a Academia Cultural Comunitária, né, é um dos principais oferecimentos aqui desse Falou, né? Só o nome mesmo, mas é a Web Rádio ACC, né? Só mudamos o cenário. Amanhã nós temos o nosso forró da terceira idade. Você que não conhece, você, mas meu avô, minha avó fica sozinha em casa, você vai fazer a pro forró. Nosso forró da melhor idade, sexta-feira, a partir das 15 horas. O Henrique já até dançou forró com nós aqui já. É, você acha que ele não dança, não? Ele dança. Ó, inclusive, e o carnaval? Vai tocar esse ano? Vamos, vamos. Toca o bloco lá? Bloco Esperando o Metrô. Faz o convite para a galera ir pro carnaval. Vamos sair na terça-feira de carnaval. Você não sabia, né? Ali no centro do Barreiro, ali na Cifrone Brochado, na Afonso Vaz de Melo. E vocês podem procurar o Bloco Metrô no Instagram, para vocês pegarem toda a nossa programação. Vamos ter um pré-carnaval também na quinta-feira, antes do início do carnaval, também na região do Barreiro. E tem outros convites surgindo aí, Alan, para a gente tocar em outras regiões também, pois nesse período carnavalesco. Então, é o meu sonho trazer um carnaval para a Ibirité. Então, a gente não vê nenhuma mobilização, né? Nós podemos depois trazer um tema sobre essa linha cultural, né? Inclusive, já estamos preparando uma live especial para isso. Né, do mesmo jeito que tem essas mobilizações para essas causas. Né? Gente, é uma pena, né? Porque assim, eu fui somar, né? E em Ibirité a gente não tem. Não tem, entendeu? Então, assim, eu fico assim pensando, assim, gente, políticas públicas são vários temas. Uma coisa não tira o direito da outra. Né? A cultura tem o direito dela, o social, a saúde, né? Então, tem gente que diz assim, eu vejo tanta gente batendo em artista, como eu vejo os posts dos idiotas aí, que eu falo que são uns bandos de idiotas, que posto o dia inteiro tem de Bolsonaro e Lula, mas não posta uma nota exclusiva do município. Nunca vi postar nada sobre os desabrigados, nada sobre a questão da saúde, a questão do próprio plano diretor mesmo, a importância, porque é exatamente um município que não tem um plano diretor organizado que acontece desastres naturais. Né? Para cada real gasto na cultura, salvo engano, são R$3 gerados em impostos, em empregos e tal. 5 milhões de pessoas trabalham no setor cultural. Pois é, gente. Então, assim, é muita coisa, é muito assunto. E nós sempre vamos trazer aqui assunto de dessa aqui. Gente, obrigado. Paulo, obrigado mais uma vez. Gosto quando você solta essa raiva, é a raiva popular, porque
As pessoas acham, às vezes acham que a gente é assim, mas você é nervosinho demais, mas é doloroso, né, Paulo? Eu faria uma boa dupla com o Samarino, hein? Ah, tá bem, viu, gente? Trazer o Samarino e o Paulo. Pra quem pediu pra dar água pra ele, tá bem, viu? Gente, fui, com Deus aí, tchau pra você e é nóis. Ai, ai. Passa duas, tá? Bom, caraca! Ficou de noite e a galera não saiu. Não saiu, não. Ela não saiu. Ela só ainda tá lá ainda. Olha lá, tem que fechar aqui, ó. Acho que ainda tá lá. Só animou. Encerra e